Satanás, o tenendo no que nem na lalali.
tudo ao contrário. Vou tomar na esperança, vou rapidar, vou rapidar, sem o vitral. E com o misto, e com facidez, a boa lembração como Deus tem. E com o misto. Gnies, muito boa tarde e boa noite. Bom dia. E depende da hora local de que você está, nesse preciso momento, bom a viver. Certo, um abraço fraterno do fundo de coração. E para falar, não quero fazer trabalho para ninguém, mas sim, para um Guiné-Bissau positivo de todos nós e não me ser uma igualdade na nossa terra. Essa bandeira que eu estou a defender, esta representa sangue de verdadeiros combatentes de liberdade da pátria, que antigos combatentes, sobretudo aqueles que morrem. Aqueles que querem reconhecer que está de vida, botando a esperança de como a nós não nos reconhece vós. Se Deus ajudar, não nos frienta vós coração. Suma maneira que vou ouvir música de Yano Salouk. Num daqui verdadeiro sonho de cavalo que bota papel dele todo dia, que vou cana implementa. Guinness, e chega a hora. Boa tarde a tudo vós. Você toma um abraço fraterno de dignidade, de fundo e de coração. Compartilhe a transmissão nos diferentes grupos que você parte nela no Facebook e em outras plataformas de rede social, assim para outros gente se vira como nós está na ar e acompanhando na íntegra. A minha voz de povo, o coletivo estamos a trabalhar e um movimento que desperta a sociedade que conhece. Boa gosta ou boca gosta, mas a verdade tem que falar do Guiné-Bissau. Só assim que não pude cumprir Guiné. Na política que existe inimigo permanente. Acabou de ampliar a política, não falou. Buna perda de tempo. Buna perda de tempo. Amigo irmão. Aboinha irmão. Não abraça o companheiro. Não troca ideia. Sem insulto, sem nada. Viva Guiné-Bissau, viva a unidade nacional. Não acabou de bater fala de cabra só na boca. Não acabou implementar na terreno. Não acabou de ficar só na papel. Só na papel, não. Não. E para começar, não manda um forte abraço para o grande Genis Medo. Onde é que pode ver essa é obra de Genis Medo? Essa é a obra de Genis Medo. Grande homem está ficando na rua Angola, na capital de Guiné-Bissau, sobretudo Bissau. Bissau, Genis Medo, grande homem de moda. Sou um vestido bonito. Alço um dia as roupas que estão na moda. Perto do Genis Medo. Bona torna-se o homem mais bonito. Sou uma maneira que me faço comparação. E me faço comparação a mim com Aristides Gomes. Quem que boa volta? A mim número 1, Aristides e número 2. Está na minha página de Facebook. E bom olhar. Bonito. Da luta para Guiné. Filho de Guiné nunca viu. Único guineense que viu. E que guineense corrupto. Que está pensando mal para Guiné-Bissau. Não vai para o objetivo e não manda mantenha. Suma maneira como olha na tela ali, minha querido professor, que Florentino Soares Martins, a partir de Brasília, você tem um abraço fraterno, Indjai, você tem um abraço Paulo e demais outros, Suma Jado, você tem um abraço fraterno e Cacharo Asmendi, a partir de Luxemburgo, Jado na Marrocos, concretamente na FESC, comandante de FESC e comandante de BOR, mas amigo general. Você tem um abraço fraterno. E sumanha querido mano, também que está na Paris, concretamente na França, que Diniz Costa, grande músico guineense, e demais outros músicos guineenses, você tem um abraço fraterno. E que tudo dirigentes políticos na Guiné-Bissau, e quem porta de partido com você, nos mandou um forte abraço, começando de presidente, ou seja, coordenador nacional de Madem G15, Brema Camará, e que se a candidato que general Umaro Sissoko Embalo, próprio presidente do PAGC, Domingos Simões Pereira, nos mandou um forte abraço, de fundo do coração, a nós sempre e crítico de PAGC. E para o presidente da República, Sua Excelência, aqui, Dr. José Mário Vassa, tem abraço fraterno, e com todos os funcionários de presidência da República de Guiné-Bissau, com todos os militares, e chefe de Estado-Maior-Geral de Força Armada de Guiné-Bissau, general Biagui Nantan. Você tem abraço fraterno. Abaixo segundo homem, a mim terceiro. Primeiro, Ijomaf. Segundo, Ibim. Biagin, então, terceiro, Leopoldo. Se tem mais outro, é falso. E para falar, não mandar um forte abraço para todos os membros do coletivo estamos a trabalhar, que estão espalhados nos diferentes cantos do mundo. Você tem um abraço fraterno, dignidade. E nós estamos ali para te mais, boss, um questões muito importante que não trata dele, sobretudo Guiné-Bissau. Guiné de mim e de bom. Não bem ou não mal, disse boa ideia. Acabou cobra ninguém, acabou insulta ninguém. Bino troca ideologia.
assim que não pude compor Guiné-Bissau. Minha ideia é que a ideia é válido. Se a mim contrariar, e que significa como a minha inimigo? E que significa como a minha inimigo? Contra a ideologia. Trocas de ideologia, assim como o país está construído. É Jorge Fernandes de Pina, a partir de Bahia, minha querida irmã que sofreu uma coisa na Cabo Verde, que tudo gente fica descontente, mas isto ainda tem um entendimento entre o povo de Guiné-Bissau e de Cabo Verde, a nosso tudo aquilo, irmão. E Cabo Verdeano, você tem um abraço fraterno de fundo de coração, na crítica forte e feia, se vou voltar a Yara, na crítica forte e feia. Sobretudo, presidente de Cabo Verde, né, criticou esse povo cabo-verdiano, a boca representa o povo cabo-verdiano, a boca garante de estabilidade e de constituição da República de Cabo Verde, o tempo para que a gente, para lei, prevalecer para tudo, gente. E nós estamos ali, Força Armada de Guiné-Bissau, não manda vos um forte abraço. E Guiné-Bissau, a hóstia que não vem abordar de ali, que não trata de ali, e triste. A boa comissão da boa opinião, roda pesta livre e faça comentário baixo, sem cobrar ninguém. Tissibu ideologia, instale ujo na tela própria, ensina na papel, mas ujo na tela, na acompanha tudo. E para falar coisas que não noticiou e de assunto de interesse nacional, de tudo feito de Guiné-Bissau, e um grande guineense, radicado na Inglaterra, concretamente na Londres, Jones, coisa lá, mano, Gaio Martins. E alerta para a gente, ano nulo, gente escafia, ali a OS, não de notícia bem ao público, muito triste, onde é que sindicatos e professores de Guiné-Bissau falam de como ano nulo. E depois de bem greve no setor de saúde, médicos querem receber 11 meses e querem receber salário. Resposta da Aristides a OS, muito triste, porque onde um alguém que não faz para repórter, não repórter secretos, quando está revelando o nome, não fosse uma reportagem, Aristides responde, médicos de Kuma, ele que tem nenhum desse filho na Guiné-Bissau, está ali só com esse corpo, dia que sabe ele, ainda pega-se mal e vai esse caminho. Se famílias moram no apartamento de luxo, concretamente na França. Na França, e Aristides que importa de Guiné-Bissau. Na furta dinheiro, compra de apartamento na Portugal, e compra apartamento na França, e compra na Bélgica. Muito triste que está na conta. Motaro, a partir de Guiné-Bissau, você tem um abraço fraterno, minha querida irmã. E não falou de ano nulo na Guiné-Bissau, ano letivo 2018-2019, e nulo, confirmado. E nulo. E não falou também de greve de médicos no setor de saúde, 11 meses é que receber. Gente não morre. Segundo o levantamento que fazido até neste preciso momento por uma equipa de reportagem, uma equipa secreta, e morreu de 6 gente só a OS no Hospital Nacional de Simão Mendes, sim, hospital de regiões, tudo feito médicos, decidido como é que não cura ninguém. E não havia falado também do Ministério Público, que chama partidos políticos para eles, na casa de Operação Navara, que não se viu como é, e uma mão de sal na água, e fica inocentes e criminoso entrar no avião, engana gente de Kuma. Engana gente de Kuma, droga e de um cacibiquim, um flano tal com de doca internacional, que chamava o nome de Guilherme. E não havia falado também de CDAO, que está presente na Guiné-Bissau, uma vez no que o presidente da República, Sua Excelência, Dr. José Mário Vaz, recusa a receber membros de CDAO. Comissão de CDAO, ou seja, delegação de CDAO e negra recebidos. Pabia de ser malcriação, pabia de malcriação de delegação de CDAO. Não conta vos esse estudo, não revela vos fatos. Vou compartilhar a transmissão, vou fazer outros dias e acordar, perceber como a nossa na ar. Primeiro, não busca notícia, gosto que não recebi de nossa equipa técnica de Guiné-Bissau, de coletivo estamos a trabalhar, envia notícia e para boa já próprio esse. Só um momento. Não é que ano nulo e muito triste. E fala assim, sindicato dos professores defende a nulidade do ano letivo 2018-2019. Professores que fala, Gaio faz uma análise, não é que alerta filhos de Guiné-Bissau, a gente fala imitira, mas ali bem ao público. Governo, camiste fala ano nulo, para ver como não vai para um período, não chega num cenário muito delicado que processo eleitoral de eleição presidencial, uma vez que legislativa acabar,
PAGC falei ganha, que ganha a eleição. Tudo isso, porque uma mulher que ganha a eleição, PAGC faz ser fraude. Ali não há ser casamento, está na acabar com o PDGB. E para falar, ano nulo. Ano nulo, e ministro da Educação de Guiné-Bissau, que o doutor Encosta, na desafiou publicamente. Lê, no nome do povo de Guiné-Bissau, bem ao público. Segundo informações avançadas dentro do Ministério de Educação Nacional de Guiné-Bissau e de como o ministro da Educação, ministro Dimitri, para ver de como e como se dá esse nome futuramente. E me se continua a luta para Guiné-Bissau e me se demite. Não avançar as notícias em primeira mão. Alguém que pediu para não avançar as notícias e alto funcionário, alto dirigente do Ministério de Educação e como se para não revelar esse nome. E de como primeiro-ministro de Educação, que doutor Encosta, está na preparação de demissão de CEL. E daqui na pedir demissão. Para ver de que é incompetência desse atual governo e vergonha. E vergonha. Uma vez que não adianta, em 2018, governo liderado para Aristides Gomes mandar espancar estudantes de Guiné-Bissau, se calhar um só morre próprio. Meninos, essa é reivindicar, nome se escola. Em pleno século XXI, estando na Constituição da República de Cuma, tudo quem que sai no território de Guiné-Bissau é obrigatório e dado. Educação. Sobretudo, a boca porta bilhete de identidade de Guiné-Bissau, a boca tem nacionalidade guineense, tem direito à educação. Mas sabia que o governo de PAGC é liderado para Aristides Zambrano Gomes. Aristides muda esse nome. Segundo Aristides Gomes, e fala de como e cama tem a dar passaporte a Zambrano. Mas como é que documento olhado? Esse não é um papel de coisas confidenciais. Que está publicado na rede social que boia, está na página de coletivo Estamos a Trabalhar, na equipa técnica, a voz que não acompanharam neste preciso momento, não vou pedir voz para arrastar para subir para cima. E também quem não acompanharam, vou poder acompanhar a transmissão a partir de página de coletivo Estamos a Trabalhar, ao vivo e na passa. E muito triste, em pleno século XXI, guineenses na reivindicação de escola. Botar a cheia de como a PAGC podia continuar a governar a Guiné-Bissau. Doutor Encosta. Coisa mais incrível, e de como Doutor Encosta, que ministro de Educação, mês passado, e fazia abertura de ano letivo na região de Bafatá. Ano letivo, mas fazia abertura de ano letivo. Quer dizer, para abrir portas de escola, mas porta continua lacrado. No caso, eu falei, continua tendo corrente, mas lacrado. Aos meninos né, da esquerda, direita, ninguém quer saber o que aqui na fazem, onde aqui na vai trabalho que tem uma decepção grande. Funcionários públicos, segundo informações que avançaram para a UNTG, União Nacional de Trabalhadores de Guiné-Bissau, e de como o governo está na DIB salário 15 meses. 15 meses de salário. A função pública de Guiné-Bissau, funcionários que é pagado. Mas governo na furta dinheiro. Maior preocupação do governo de PAGC neste preciso momento e de furta bilhões e bilhões de francos CFA para fazer campanha eleitoral de Domingos Simões Pereira. Alguém que não é de Cuma e devasta tesouro público nacional que falta resgate que faça com que aos meninos que por debaixo escola. A boca de Guiné-Bissau que não ouviu o negócio, ou não ouviu o negócio depois. Qual que é a boa opinião? Roda Pesta Livre. Faça um comentário, sim, Colomar. Muito triste. Em pleno século XXI. É muito triste. E informações que avançaram também. E de como governo de liderado para Aristides Gomes. De novo. Atenção. Geraldo Martins, atual ministro de Finanças. E ex-ministro de Finanças. Homem. Que estava aqui lenga-lenga. De 37 bilhões de francos. CFA. Governo de Aristides Gomes tornou a fazer mais um novo resgate. Na valor de 10 bilhões de francos CFA. Segundo informações avançaram para o coletivo, Estamos a Trabalhar. E de como a PAGC mandou comprar 35 carros. Fabricante Toyota, a partir de Senegal. Na capital Senegal, que Dakar. 35 Toyota. Cada carro avaliado, 0 quilômetro. Cada carro avaliado na valor de 32 milhões e 500 mil francos CFA. Não por isso falou, 32 milhões e meio. Vou calcular. Cada carro. PAGC é fácil bagar. Na 2016. É fácil na 2016. Ou seja, salvo erro, se não me engano, é fácil na 2017. E ali é fácil, mas gosto. É fácil. Manda comprar 35 carros. Cada carro custou
32 milhões e 500 mil francos CFA. Nós estamos falando de 32 milhões e meio de francos CFA. É caro. Quanto camas que pude comprar no hospital? Quanto salas e aulas que pude construir? Quanto professores que pude pagar? Quanto médicos que pude pagar? Uma vez que não olha, Parlamento de Guiné-Bissau, ANP, Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau, mas tem orçamento alto. Orçamento do Parlamento é mais alto do que orçamento do Ministério de Saúde, do que orçamento do Ministério de Educação Nacional. Como é que eu acho que Guiné pode progredir? Naquele sentido. Como é que eu acho que Guiné-Bissau pode progredir? Cipriano Kassama, atual presidente do Parlamento de Guiné-Bissau, faz esse falcatrua na legislatura passada, não de que aumentar salário de deputados. Quer dizer, fácil, 5 vezes maior, não pude falar. Deputados te recebem 400 mil. Dinheiro de senha te recebem 10 mil por dia. Gosto de dinheiro de senha, levantamento de senha e 50 mil francos CFA, na legislatura. 50 mil francos CFA. Cada dia que tem sessão parlamentar, a hora que a sessão começa e tem que discutir 30 dias sem para. 30 dias sem para. Te recebem até sábado e domingo. Cada dia, cada deputado que marca presença no Parlamento de Guiné-Bissau, botaneu 50 mil francos CFA. Fora de salário. Salário de deputados gosta na Guiné-Bissau e custou 2 milhões e 800 mil francos CFA. Com um país muito pobre, onde a gente está a produzir, onde tem mais corrupção no aparelho de Estado e que existe controle. O Ministério Público está pagado. Está pagado, cara fascinado. Sobretudo, ex-atual Procurador-Geral da República, que Ladislau Mbassé, alguém que tem o privilégio de matar-se posse, matar-se tomada de posse, não é que um cumprimentar, pega na Simão. Mas Ladislau, a minha espera, de uma abobuna ser uma incompetente dessa forma. Sobretudo na Operação Navarra. Um procurador fica de boca calado, como se fosse lacrar a boca e capulir papia, e disse a tal Zambrano embarcando avião e bai, para vir falar bom na mente captura internacional, para acionar Interpol, para poder prender Zambrano. Mas botando tubarões de droga que está dentro do aparelho de Estado de Guiné-Bissau, onde que o governo tem a osca pude dar esclarecimento a povo de Guiné-Bissau, sobretudo o parlamento que convocou, o governo está na lenga-lenga. Não, não pera para dia 15, para não vai ouvir. Muito triste. O que é que bom pensa aqui Guiné-Bissau? O que é que bom me seguir Guiné-Bissau? Olha, Manuel da Silva, vulgo Manuel Boquinha, senhora é uma pessoa que eu admiro muito, eu admiro muito. Meu parceiro de luta, o homem é brasileiro também, que anda a lutar pela democracia e liberdade de expressão aqui no Brasil. Forte abraço a partir de estado do Rio de Janeiro. Estamos junto, povo de Guiné-Bissau, está junto com o povo brasileiro. A nossa luta é a vossa luta. E vice-versa. Lutaremos junto. O que é que o homem se fala que é? Que não é o papel dele. 10 bilhões de francos CFA. Novo resgate que faz sido mais. Que custa mais absurdo nesse caso. E está acontecendo. Ora que o governo faz resgate. Os parceiros de desenvolvimento de Guiné-Bissau também saem e falam. O que é? Fundo Monetário Internacional, Fundo Monetário Internacional aqui, FMI, e próprio Banco Mundial. Esse principal parceiro de desenvolvimento de Guiné-Bissau. Gente que está pistando dinheiro para não trabalhar, que depois quando vem, bem paga. Mas, papia, que é que já está na conta? Não quer saber. Banco Mundial sai de fala. Inaceitável. Inaceitável. Não é que não haja avaliação de Banco Mundial. Melhor governo de todos os tempos na Guiné-Bissau e governo liderado pelo general Umaro Sissoko Embalo, que nunca é que chega a aprovar o orçamento geral de Estado, mas e governa e paga salário tempo e hora, quase 2 anos. Funcionários públicos estão a receber dinheiro tempo e hora. A OAS, tudo que é funcionário público de Guiné-Bissau, está falando a volta no general Umaro Sissoko Embalo. Para de marca que deixa no aparelho de Estado. Havia de marca aqui, disse no aparelho de Estado. Na altura, Umaro Sissoko Embalo cedo, primeiro-ministro, e Sandy Fati, general Sandy Fati, meu parceiro general, e era ministro de Educação Nacional de Guiné-Bissau, nunca houve paralisação. Nunca houve paralisação no setor de ensino. Digo e falo.
Sanji Fati foi ministro da Educação. Nunca houve paralisação no setor de ensino. Nunca houve greve. Meninos estudam, estou aqui contente. Ao se põe meninos para sair na rua, é nesse cartaz de General Umaro Sissoko Embalo. Está falando nome se volta de general no poder para beta paga salário. E a Boca Guinness, vou achar como Aristides está bem concentrado, Aristides Gomes, atual primeiro-ministro de Guiné-Bissau, vou achar como esse cérebro não funciona bem. Vou achar esse cérebro não funciona bem. Até ponto de primeiro-ministro fala de como ele que importa de nada. E que tem nem filho na Guiné-Bissau, e que tem nem mulher na Guiné-Bissau. Pelo contrário, tudo mora num apartamento luxo na França. Concretamente na capital, Paris. Paris. Muito triste. Cara, sem vergonha, Aristides Gomes na papiés. Pelo menos Aristides, se bu bonito, bah. Se bu bonito, bah. Bu por papiés. Mas é muito triste. É muito triste. Para chefe de executivo, bem ao público, não fala médicos, não fala professores de Kuma, a boca importa. Se aquelas camisas negociam, a boca importa. Mas Aristides, a boca tem espírito de negociação com funcionários públicos. Vou processar. Não pude falar. Secretário-geral de UNTG, União Nacional de Trabalhadores, tem que estar definindo trabalhadores, funcionários públicos de Guiné-Bissau. Vou processar. Vou processar. Presidente do Sindicato dos Professores de Guiné-Bissau, vou processar, vou falar, vou começar a bater o meu nome. Vou processar, mas para Bia. Alá de Braima, não ligo, tenha só calma, tenha calma, não vai ainda. Para notícias, para não pôr ponto de situação de tudo que está acontecendo na Guiné-Bissau e depois, assim, para dentes, para não abrir a linha para dentes de papel. Nós estamos falando de ano nulo. Ano letivo nulo, 2018-2019, e greve no setor de saúde. Já 11 meses, médicos guineenses não receberam salário. 11 meses, que não é papia dessa. Mas Guiné-Bissau tem o governo. O governo que fala eles é democrático. É que não faz nada para Guiné-Bissau. É que não faz nada para Guiné-Bissau. Que dia nós, coitado. Eu sou de uma família muito pobre. Creio que 90% do povo guineense é assim. Aqueles outros que são ricos são filhos dos corruptos bandidos. Sem vergonha na cara. Entre os quais, dos PAGC. Do PAGC. Partido Africano para a Independência de Guiné-Cabo Verde. Aquele partido criminoso. Muito triste, lamentável. O que está acontecendo na Guiné-Bissau? E muito triste. Em Nódia, próprio Ministério Público convocou partidos políticos na Guiné-Bissau. Sobretudo, Madeira G15 e PRS, que Partido da Renovação Social de Peso, e próprio que a PUP da GB, que acabou o casamento recentemente com o PAGC. Eu convoquei eles para poder ouvir. Próprio primeiro-ministro, que é tubarão de cocaína na Guiné-Bissau, já a terceira vez que o homem é primeiro-ministro, cada vez que ele assumiu o poder, anda a circular drogas, toneladas e toneladas de cocaína na Guiné-Bissau. Parece que Guiné-Bissau hoje em dia é um trampolim de droga. Mas nossos governantes, sobretudo governantes do PAGC, estão dentro do assunto. Até hoje, ninguém tem coragem. E diretora-geral de Polícia Judiciária de Guiné-Bissau não apontou. Operação Navarra, acabou o que acaba. Zambrano, e largado. Como é que anda largado? E prendido na Polícia Judiciária. E largado e vai por dentro de hotel. Azalai. Diz que seu nome é de diretora-geral de Polícia Judiciária de Guiné-Bissau. Quem que lembra o nome é Pessi Talbás na Roda Pé? Quem que lembra o nome? Pessital na rodapé. Muito triste. Muito triste. Guiné-Bissau cateneu educação. Em pleno século XXI, crianças cana baiaula, gentes andando na rua, crianças andando na rua como se fosse gentes que cateneu mameca papé.
Como é que é possível em pleno século XXI? Em pleno século XXI. Muito triste. Muito triste. Nona volta tocando esse assunto. Ano nulo na Guiné-Bissau. Confirmado. Doutorinho Costa, ministro da Educação e de Comar, está na preparação de missão. Para ver como é que me se dá nesse nome. Um homem digno assim que está fazendo. Demite ora com caça na altura. Ora com caça na altura, demite de funções. Atual ministro de Guiné-Bissau, primeiro, atual ministro da Educação de Guiné-Bissau, está a tentar pedir demissão para ver como ano nulo. Para ver que é possível, ministro da Educação, mês passado, fazer lançamento, ou seja, fazer abertura de ano letivo 2019-2020 e ano 2018-2019 e nulo. Naquele sentido, até aos pauta cacei. Para aluno se passa ou não. Mas é muito triste, na 100% de aproveitamento que os estudantes têm que ter, ba, o estudante está tendo só, quer dizer, por 25%, bu tem que ter 75% de aproveitamento de escolaridade. Mas da Guiné-Bissau, ao contrário, o estudante tem só 1%, 1% de aproveitamento. 1% de aproveitamento, e que outro de 90%, que não pode falar, de alguém telefonema que entra. Na Guiné-Bissau, guineenses têm só 1% de aproveitamento de escolaridade, de no ensino, e que resto de 99% corruptos nega quel. PAGC. General Umaru Sissoko Embalo foi primeiro-ministro na altura. Pagava salário dos professores tempo e hora, e não só professores, funcionários públicos. Funcionários públicos recebiam salário a partir de dia 16 até dia 18, são 2 dias, salvo erro, de pagamento. Dinheiro entrava na conta de todo mundo. Funcionários públicos deviam, Estado de Guiné-Bissau, sobretudo o governo, 12 dias de funcionamento que eles deveriam trabalhar. Mas é muito triste. Este atual governo tem um comportamento sinistro. Anda a dizer para funcionários públicos que o governo já realizou o pagamento. O funcionário chegava no banco para consultar a conta bancária. Olhava lá na conta bancária, lá não tinha nada, nem franco CFA. Nem franco CFA. Atual governo, estamos a falar de atual governo liderado por Arcides Gomes. Já. 15 meses funcionário público de Guiné-Bissau não recebendo salário. Salário. Estamos a falar de salário na função pública. E depois vem greves sucessivas. Pela primeira vez na história de Guiné-Bissau, com um incompetente que está governando Guiné-Bissau, que é Aristide Zambrano Gomes, nome do primeiro-ministro Aristide Zambrano Gomes, e não tem salário para funcionários públicos. E pela primeira vez na história de Guiné-Bissau, houve greves sucessivas na função pública. Aconteceu mais, só neste ano, 2019, aconteceu mais do que 6 paralisações na função pública. Tudo é por causa de corrupção. Para quem conhece o caso do atual primeiro-ministro, o homem anda de carro luxo. O homem tem mais que 10 carros luxo. Mas cada carro poderia construir 12 salas de aulas. 12 salas de aulas. Muito triste. Muito triste. Esse atual primeiro-ministro não presta. Eu acho que se um homem é feio, é por isso que o homem não pode ter espírito de fazer nada em prol de Guiné-Bissau. Guineenses, sem perder tempo, Ministério Público convoca partidos políticos. Onde é que é o Obelis? Pronunciamento fascido. É o partidos políticos, onde é que o pronunciamento fascido? Que lá se mostra fato, eleva tudo e mostra guintes. Factos mostrados. A Ministério Guiniense sempre assim. Está no programa, é na Liga Liga. É na Liga Liga, o próprio guintes e peixes. Está na face só para poder atrapalhar voz de povo. Aqui quem fala é Leopoldo. Partidos políticos chamados no Ministério Público. APU. Epa. Vou desculpar. Ligações que não entram. APU, PDGB, PRS e Madeira G15, convocado. Convocado pelo Ministério Público, onde é que leva factos e documentos. Sobretudo, esclarecimento de quem que manda autorizar para atribuir passaporte aqui colombianos, cidadãos colombianos.
que entre qual não é a assinatura. Assinatura de gente que está dentro daquele documento e assinatura de, salvo erro, quatro pessoas. Quatro pessoas. Porque quem é bandido, é bandido. Quem defende bandido, é bandido. Quem defende bandido, é bandida. Assinatura de pessoas que estão aqui no documento que concedir passaporte a tal Zambrano. Colombiano traficante de droga. Homem que levou 2 toneladas de cocaína. Primeiro nome que está no documento. Primeiro nome que está no documento, Aristides Gomes, atual primeiro-ministro de Guiné-Bissau. Segundo nome, ministro de negócios estrangeiros de Guiné-Bissau, Suzy Barbosa, Suzy Zambrano Barbosa, Aristides Zambrano Barbosa, Aristides Zambrano Gomes e Suzy Zambrano Barbosa. Depois de mim, Tal Bacaicinho, atual secretário de Estado de Comunidades de Guiné-Bissau. E quarto e bem, Juliano Fernandes, atual ministro do Interior. Será que vou achar com uma ex-boa bandidasco que vou fazer? Bandidasco? E que merece esse esclarecimento ao público, sobretudo a sociedade de Guiné-Bissau? Vou achar como é que merece? Não apunta? Vou achar que merece? Povo, mestre esclarecimento. Povo, mestre esclarecimento. Povo, mestre verdade. E não nos chamar a atenção também de uma coisa. Existe, e aconteceu uma coisa muito estranha que guineenses que percebi. Mas ia acontecer uma coisa muito estranha que guineenses que percebi. E bom para guineenses perceber. Para gente ter a conclusão. Nuno de Augusto Mário, atual presidente da Liga Guineense, que está metendo boca em todo assunto que quer competir. Atual presidente da Liga Guiné-Bissau, minha querida mano, irmão grande, Augusto Mário, está metendo boca em todo assunto que quer competir. Atual presidente da Liga Guiné-Bissau de Direitos Humanos de Guiné-Bissau. E dos casos que não vou falar dele, que a Liga Guiné-Bissau que manifesta, que papel nada, até a OSS é que pronuncia, é que divulga nenhuma nota de esclarecimento. Primeiro, violação de direitos humanos. Não pude falar de meu irmão Jorge de Pina, Liga Guiné-Bissau que pronuncia. Augusto Mário, cala. Havia dinheiro que tem para ele, dinheiro que rola. E segundo que não vou falar, Liga Guiné-Bissau cala a boca na questão de tráfico de drogas. Será que é assunto e que é interessante e que é importante? Liga Guiné-Bissau pode questionar uma vez que a sociedade civil, ou seja, o povo de Guiné-Bissau, mestre bardade. Pabia, gintes mexeu o bibardade. Gintes almejou o bibardade. Povo de Guiné-Bissau almejou o bibardade. Não mexeu bardade. Boca acha de como é assunto. Boca acha como é assunto interessante e relevante. Olha, Liga Guiné-Bissau na Bocacha como é interessante, Liga Guiné-Bissau que é de pronunciar. A boa Bocacha é aquela. Bocacha como Liga Guiné-Bissau de pronunciar sobre esse assunto de tráfico de droga. Liga Guiné-Bissau que é pronunciar para ver como está envolvido dirigentes de PEAGES, sobretudo gente que financia eles. E mentira é verdade. Se mentira para bem alguém ali que não desmentir para falar que é verdade. Liga Guiné-Bissau, diz na que é lenga-lenga de Operação Navarra com isso. Liga Guiné-Bissau pronuncia. A boca não ouvindo, gosto ou não ouvindo depois. Liga Guiné-Bissau pronuncia sobre esse assunto. Liga Guiné-Bissau que chega de pronunciar. Maltrato de policiais cabo-verdianos. E uma coisa, assunto de interesse nacional, tanto internacional. Liga Guiné-Bissau tinha para pronunciar. Para repudiar essa violação de direitos humanos. Mas é cala a boca. Me sobre a opinião de tudo gente que está na tela, a voz que não assistindo neste preciso momento. Quem é que manda a Liga Guiné-Bissau que a pronúncia? De Operação Navarra e de violação de direitos humanos, sobretudo o caso de Jorge Fernandes, meu querido irmão. Quem é que manda que a pronúncia? Roda Pesta Livre. E guineenses, outra coisa que não vim falar dele, mas não falou de CDO. CDO na Guiné-Bissau, a aos nunde que chega Guiné-Bissau e é reunir no Hotel Seiba, é para reunir com partidos políticos, é que é nega da palavra a partidos políticos, como aquelas que têm a palavra, tudo com orientação de Domingos Simões Pereira e de Aristides Gomes
e partidos políticos abandonam. Essa é a babóia que o Presidente da República, o Presidente recusa recebê-los. O Presidente fala-lhes e cá me que mão na terra. Vai ter que partidos políticos, bobe partidos políticos, se aquilo nada cana chega de tem. Está confirmado de como o governo é derrubado. O governo não cai, que tem hora, vou monitorar. Em breve, vou monitorar as situações. Dentro de alguns dias, o governo não cai. Conheço! É saber que mandei ter medo do bem. Aristides Gomes, que vai Estados Unidos da América, não é? Dintes. João, nos Estados Unidos, daqui faz uma publicação e relata. E houve uma violação constante. E PAGC fala, o governo do PAGC fala, é que tem dinheiro para custear a viagem da sua excelência, presidente da República, aqui, Dr. José Mário Vaz. E Nunde, que é manda ser ministra, Suzy Barbosa. Você me quer que mandar Cid Gomes Cabai? A mim, que se ainda lhe recebe muitíssimo bem. Quer que mandar Cid Gomes Cabai? Quer que mandar Domingos Cabai? Porque Domingos, dívida de baiba. Eu comprei até bilhete para o bai. Domingos Simões Pereira, que Aristides Gomes. Eu compro bilhete para o bai. Eu compro bilhete para o bai. Para o bai mati a Assembleia Geral das Nações Unidas. Você quer que mande para o bai? Eu recebi informações de como. Nações Unidas na questionelis. Eu falo Nações Unidas na questionelis. Para ver que manda. Para ver que manda. Sinceramente, guineenses não se me compreendem, companheiro. Estão apresentando o programa neste preciso momento. E eu estava na fala, boss. Você me quer que motivo que manda Aristides Gomes que vai matar a Assembleia Geral das Nações Unidas? Porque, na regra, quem que deve vai discursar é Aristides Gomes. Se o Presidente da República que vai é Aristides Gomes. Mas falcatrua que é fazer que a Sua Excelência, Presidente da República, e Dr. José Mário Vaz, e que falcatrua que vira contra eles. Porque a Regis comprava bilhete para o bairro que ser executivo, junto com Domingos Simões Pereira, só que recebeu alerta de como a Nações Unidas na ponta deles. De tráfico de cocaína. Porque departamento que DIA, Departamento de Combate ao Narcotráfico a nível internacional de Estados Unidos de América, junto de Polícia Federal Brasileira e própria Polícia Colombiana, eles que alerta a Polícia Judiciária de Guiné-Bissau, segundo fonte de documentos tem, alerta a Polícia Judiciária de Guiné-Bissau de como dirigentes, ou seja, membros de governos estão envolvidos no tráfico de droga. Preciso desistir. Porque se baila aquilo que é interrogado com ele. Eu mando a Suzy Barbosa. Suzy Barbosa, esse discurso infeliz. Suzy, não é para repetir, mas Suzy vai só tirar fotografia lá. Dita da tua rapaz, para quê? Ele vai só tirar fotografia. Suzy própria se vê de como ela e viola lei. Gravemente, Suzy Barbosa, atual ministra de Negócios Estrangeiros, viola lei. Ela é capaz de vai discursar lá. Suzy, se há outro alguém que tenha consciência, botou a pensa. Independentemente de divergências políticas, que acaba botinha para que faça. Recusa, fala, não, o Presidente da República tem que bem, não deixa divergências políticas do lado, mas o Presidente tem que bem, saber que é o primeiro magistrado de nação, na bem ou na mal, bom misto ou camisto, e ele que está lá. Mas Suzy, vou ter nem prazer de fazer um discurso infeliz, digo e falo. Infeliz. Aristides Gomes recusa de bem. CDO está bem claro de como, a partir da CDO que não comanda mais nada na Guiné-Bissau. Processo eleitoral de Guiné-Bissau, repito, digo e falo, e precisou de maior segurança nacional de todos os filhos de Guiné-Bissau para amanhã não caber me comprar outro problema. Para ver CDO, dia que vim curir na Guiné-Bissau, é que não mate, é não deixando a nós que não sofrer. Então, para aquilo, não tem que cortar a raiz de problema. De tudo e PAGC. O processo tem que ter sido justo, transparente e bem claro. Bem claro. Tudo a gente sabe quem que não ganha a eleição. E que PAGC e nem Domingos Simões Pereira. Domingos Simões Pereira foram tá. Foram tá. E que sabe o que é que não faz? Quem é que manda Domingos que pronuncia coisa de tráfico de cocaína? Pabia. Pabia. Muito triste. E guineenses não falam boss.
de passos de Domingo Simões Pereira está no monitorado na Europa. Está no monitorado na Europa, onde aqui ele começa primeiro na Almeria, concretamente Espanha, depois ele vai para França, Paris e vai para Hamburgo. Mas nesses lugares tudo, e tem alguém que não passa lá. António da Costa, vulgo Seco Sumaré. Seco esteve ontem na Almeria, se calhar neste preciso momento está de viagem, e na viagem, para volta ao Algarve. Daqui encontra com a comunidade guineense, dentes conta tudo com a Fumbanco Domingos Simões Pereira para pialar. Dentes conta tudo com a Fumbanco Domingos Simões Pereira para pialar. Até, coisa mais engraçado, um cidadão ter coragem de falar Domingos Simões Pereira. Grave, ou seja, mais engraçado, um cidadão ter coragem de falar Domingos Simões Pereira, uma coisa que marca. E fala Domingos Simões Pereira assim. E falar, Domingos, com tudo respeito, ao teu primeiro-ministro, bom governo faciano, bom completo um ano, vou ter 150 milhões no tesouro público, geral uma vez que terá dinheiro, vou vai fazer festa no espaço verde, na tabaca, compre vinhos contentores de bebida, sair de Portugal e vai. Mas vou cá lembrar como aqui dinheiro público compre canto pavilhões, de sala, ou seja, sala de aula, canto carteiras que pude comprar, canto salas de hospitais que pude reabilitar, sobretudo maternidade. Porque Guiné-Bissau é um dos países onde a mulher mais está morrendo de parto no mundo. É fazer a pergunta, Domingos Rissó. Não, aquele momento, e porque Guiné-Bissau estava na fase de transparência. Que transparência é essa? Guiné-Bissau estava na fase de corrupção. Inaceitável. Que detestado para a maioria do povo de Guiné-Bissau, sobretudo a nossos verdadeiros filhos de Guiné-Bissau. Para Domingos, segundo informações, um olho a Belmiro publicar, Domingos mora num apartamento de 600 mil euros. Se eu fazer câmbio, que apartamento de 600 mil euros e está correspondendo aproximadamente a uma coisa de 318 milhões de francos CFA. Na Lisboa. Bairro mais luxo de Lisboa. Quem que mora na Portugal sabe que é na papia. É muito triste. O que é que está acontecendo? E o que é que a nona toda? E um fato que chega um momento que não tem que virar cenário. Não tem que mudar cenário. Definitivamente não vira página. A Guiné-Bissau pertence a tudo filho de Guiné-Bissau, que não certa mentira dominando. A osso um dia botou deles e que diz que está por gravata. A nossa outra está falando, a nossa estúpido, vou escutar a expressão, a nossa gentios não orientaram corda. Mas pelo contrário, não estou sentindo orgulho de aquilo. Não estou sentindo orgulho de aquilo e para ver aquilo que, mano, não estou dignificando a pessoa, não estou lutando, não estou trabalhando para dignificar a pessoa em prol de Guiné-Bissau. É muito triste. Não está apunta Domingos. A boca não obino. Bona bem obino depois. Comparação que não fazia o Ligos. Comparação que não fazia o Ligos. Governo geral do Marciso Coimbalo com o governo Domingos Simões Pereira. Quem que mais faz? Qual tipo de marca que Domingos disse na parede do Estado? Vê, Domingo completa um ano de governação. O Marciso Coimbalo também completa um ano de governação. Qual grande obra que Domingos disse? Qual grande obra que Domingos deixa no aparelho do Estado? Pergunto. Grande obra que Domingos Simões Pereira deixa no aparelho do Estado? Qual grande obra? Pelo menos, general Lúmaro Sissoko Embalo, não cana papel para defender em nenhum momento, mas não tenho conta facto. Lubo tudo com uma cunha que vou dar palha de bobra. Lúmaro Sissoko Embalo está paga salário. Tempo e hora. Dia 16. A dia 18, dinheiro tem entrado na conta de todo funcionário público. Vou consultar bom dia, quer dizer, funcionário público está DB, Estado de Guiné-Bissau, 12 dias que tem que trabalhar. General Lúmaro Sissoko Embalo, e faça com que Guiné-Bissau pague-se tudo cotas que DB paga nas organizações internacionais, constante Nações Unidas, CDAO, CPLP, Buteneu UEMOA e demais outras organizações. Que Guiné-Bissau fosse parte nele, Guiné-Bissau pagou, mas se tudo cota está em dia. Esse governo liderado para esses gomes que não paga nada.
nada. E fazer com que a Guiné-Bissau na altura tenha voz, não tenha voz na tudo, organizações que não está. Na tudo, organizações que não está. E o governo general, o Marciso Kembalo, construiu estrada de Buba Catió. E faz com que o povo do sul seja em isolamento. Mas aquilo a mim não está considerado como um curso, uma obra inesquecível para quem que consegue Catió, quem quer Catió. Ah, se eu falar para o cara voltar nesse ciclo, eu vou pôr lá. Vou na sua dedo nela. Pega a caneta, vou pôr lá. Só uma maneira que tem o dedo, número um. Não, já, general número Sissoko, povo de Guiné-Bissau que não viveu na Bilbao, concretamente na Espanha também, não é que Sissoko visite eles. Eu, general número Sissoko, embalou, não é que interrogou o general número Sissoko, embalou, a fazer várias perguntas e responde tudo. A seu alcance, e responde. E não desafia, no nome de toda a comunidade guineense radicada ali no Brasil, não desafia todos os políticos ou candidatos à eleição presidencial na República de Guiné-Bissau para bem visitar a comunidade guineense no Brasil, para inteira de situação, como é que guineense está vivendo, qual que dificuldade que guineense está passando de dia a dia, para bem é necessário, guineense que foi excluído, para falar não, esse é o guineense. Mas é que bom passear a Europa, bom visitar a Europa. Vou bem ler. Vou bem ter outros países da África, sobretudo Marrocos, vou bem Algéria, vou bem Senegal, não falar onde é que tem números de Guiné-Bissau muito, Mauritânia e demais outros lugares, tanto África, Ásia, América, todos os continentes existem guineense. Vou bem, no Brasil existe um grande número de comunidades guineense ali. Apesar que o Brasil hoje um dia tem um território vasto, mas isso dá para boa junta, boa percorrer diferentes, tipo Nordeste, para boa percorrer dos estados, Sul dos estados, Norte dos estados, Sudoeste, nisso um estado dos. Assim sucessivamente, para não misturar o boss, promessas que mano fascino, não misturar, não só para não acompanhar boa promessa via redes sociais, ou seja, via canais de comunicações, mas sim a não nome sobre boss. Para não fazer quatro com boss. Boa promessa para não anotar. Dia que boca não cumpre, não critica boss. Uma contribuição também é muito importante para a República de Guiné-Bissau. E também a comunidade guineense radicada no Brasil na luta para fazer com que gente se bata a voto. E tenha um grande número de guineenses ali no Brasil. Gente se bata a voto. E a mim, pelo menos, no governo geral, o Marciso Sissoko Embalo, que é que registra e que houve nenhum governo no setor de ensino, e nem greve no setor de ensino, e que houve nem greve no setor de saúde e demais outros, sobretudo função pública. Mas no governo Domingos Simões Pereira, e houve greve 5 bias, paralisação. De que o Domingos está falando, não, governos anteriores, que DB, mas diz que segundo aí, governo do PAGC. Esqueci como é governo do PAGC. Ele esquecesse. Quer dizer, coisas engraçadas. Domingos Simões Pereira, a mim, acabou achando que o amigo inimigo, a mim ajudou para você do homem amanhã que palavra que nasce na boca, que a bobo na hora própria é dele em si. Domingos Simões Pereira. Ainda bem que não tem um nome em comum. Para ver que é possível, Domingos Simões Pereira na fala de Cumã, mulheres grávidas, nata, receber subsídio. Mas nunca cria nenhum tipo de estrutura de saúde adequado. Quer dizer, para mim, aquilo que está sendo incentivo a taxa de natalidade, sem ter estrutura de saúde, aquilo é um crime. Boca podia incentivar a taxa de natalidade sem ter estrutura de saúde. Por exemplo, a Boca tem uma boa maternidade. Guiné-Bissau tem uma boa maternidade. Que existe boa maternidade. E que tem na maternidade que tem na Guiné-Bissau.
Maternidade que atende Guiné-Bissau. Guiné-Bissau, domingo são as pessoas que vêm para a BS e que fazem de conta de como Guiné-Bissau e país não é que mulheres mais estão morrer de parto no mundo. No mundo. Guiné-Bissau e de países onde que tem mortalidade infantil demais. Devido à falta de estrutura de saúde adequada. Nunca tem uma boa estrutura de saúde adequada. No Canabim falou de como nunca tem um médico qualificado. Sim, e tem. Mas o governo que tem incentivar. E que existe concurso público para entrar no aparelho de Estado. Onde a ministra de administração, a ministra de função pública fala de como Guiné-Bissau não acaba com o curso de batabimiti para pegar o filho. Mas sabem de gente se pega, já sei que massa faz isso. Gente se pega, já sei que massa faz isso. E muito triste o que está a acontecer. E muito triste o que está a acontecer. Entre peixes, meteu analfabetos na função pública, tio! Que tem nenhum tipo de ideologia de fazer produtividade. Que tem nenhum tipo de ideologia de fazer planejar um projeto. Que tem nenhum tipo de ideologia de desenvolver um projeto para uma determinada zona onde isso me coma, ou seja, onde é que parido, ou seja, onde é que gente não vive, ou seja, para cargo que ocupa. Em prol do desenvolvimento digno e visão e muito triste em pleno século 21. No da ponta, atual, atual ministro, primeiro ministro digno e visão, que Arcides Zambrano Gomes, e próprio em si, botem o que da autoria encosta, ministro da Educação. Qual que projeto que botem para a educação? Qual que projeto que botem para a educação? No cara me fala saúde, para mim é muito triste. Hoje, médicos não sei, a Osner reivindicar de ser direito. 11 meses a cara receber salário, primeiro ministro tem coragem, que se pela cabeça, cara feio. Não falei de como esse filho se mulher que mora na Guiné-Bissau. Quer dizer, botei na Guiné-Bissau só um lugar de faturar dinheiro, vou levar o guarda fora. Vai ver, justiça que tem. Justiça que tem. Não há justiça. Setor judiciário na Guiné-Bissau está morto e morre. Quando acusa desde Paulo Sanha. Paulo Sanha até pensa bem. Eu vim para o Procurador-Geral da República, mesma coisa. Bocado não fazer nenhum tipo de justiça. Pelo menos a Procuradoria-Geral da República quer pronunciar nada. É que pronuncia nada. Pelo menos e bimba presidente, presidente de, ou seja, para o presidente do Supremo Tribunal de Justiça fala, não, não tem que pôr mão no estanque a situação. Traficante de droga cá por isso aí. Para ver tio, 2 toneladas. E fazer com que a OS, Guiné-Bissau, no mundo fora, me falar de como é um país narcotráfico. Nunca tem um bom sistema de segurança. Mais engraçado, o governo acaba de correr de safim menos de uma semana e meio. Não é só o deputado Solon Inclina Bichita, que líder bancário parlamentar do PRS, no parlamento de Guiné-Bissau, num daqui faz conferência de imprensa e chama atenção do povo de Guiné-Bissau e comunidade internacional para alertar perigo que o Puribim tem justamente menos de uma semana e meio e entrou 2 toneladas de cocaína na Guiné-Bissau. Na véspera da eleição legislativa na Guiné-Bissau, esteve lá dia 8 de março e prendido. Quanto quilograma? 800 quilogramas de cocaína. O Arcides Gomes sendo primeiro-ministro em 2006 e prendido. 600 quilos de cocaína que levaram para a guarda do Tesouro Público e pire, recolhado. Como é que é possível? Como é que é possível? Qual que segurança que não tem? Qual que segurança que não tem? Guinness, é preciso uma ação urgente para vir a página. Não vir a página definitivamente. Não vir a página. Sonho de América Cabral, sou uma maneira que ouve música de Ano Saluk. Sempre PAGC papel é o meu nome de Cabral, Cabral. Mas a boa fala bem cabralista, porque implementa nenhum tipo de projeto que América Cabral deixa ba. Que teneba. O único alguém que estava tentando implementar é Luiz Cabral. Que na qual que PAGC próprio de golpe. Guiné-Bissau cana fica assim. Guiné-Bissau cana fica assim. Guiné-Bissau não muda. Acredita. Acredita. Progresso e chega mudança com sana boa na minha. A mim tem coragem a os de papiar. De transparência na Guiné-Bissau. A boa tem coragem de votar. Para transparência na Guiné-Bissau. Dia de eleição, acabou vota na candidato do PAGC. Acabou vota na candidato do PAGC. Só facto ainda para boa, Yanan. PAGC cada ano.
PAGC é cada ano educação, é cada ano saúde. É deixando na precariedade. Na precariedade. Para ver, segundo informações que não tem nem, e se a falcatrua que desenhado. Para domingo, se nós Pereira receber com mano, não se vê. Domingo, se nós Pereira, depois da eleição presidencial. Isto é, como assim ganha a eleição, que aqui na face. Automaticamente, e não deixa partido. E não engana Cipriano Cassama para falar nada do partido. E não engana João Bernardo Vieira para falar nada do partido. E não engana a dieta, coitada de mulher garante, que nunca dá nada para Guiné-Bissau. A dieta não digna, a beira que gente que a os diz não com uma política ativa nacional na Guiné-Bissau. A beira que gente que nunca fascinada para Guiné-Bissau, a boca odete esse medo. Botinha que tenha pelo menos um espírito de vergonha para falar, não, não vai entrar para ver papel não só. Odete Cimeiro ser o atual ministro de pesca na Guiné-Bissau, então hoje Odete, quando vai na Bissau, estou a queixar, estou aqui dita, assim, só comer. Só comer. Odete Cimeiro, só comer. E que é possível? Odete que está fazendo nada. Inche dedos, tudo ouro. Pescoço, tudo ouro. Orelha, tudo ouro. Tô aqui tendo um corrente duro que tá põe assim, e tá põe na testa, assim que tá pôr. Dedos e pé tudo põe ouro. E se canelas tudo imite ouro. A dieta não é digna, a dieta se medo, esse estudo e assim. É também governo só para poder furtar, comprar ouro. Cadê ele? Mesma coisa, eu tenho que... É tio, e muito triste. Alguma não dava na minha vez de peixes, é só ouro que é da ronda. Também eu comprar manga ali na Portugal. Coisas que a nossa não está admira. A nossa não está admira só avanço, progresso. Põe meninos para a escola. Cria estrutura de saúde. Para matar povo de Guiné-Bissau. Para não vergonha, põe na cara. Aquilo é coisas que a nossa não está admira. É dignidade que a nossa não mistura. Nunca me sendo corrupto. Nunca me sendo que milionário, multimilionário. Para ser escravo de não dinheiro. Não, nunca me sei lá. Nunca me sei lá. Não me sei um bocadinho. Onde é que não vive? Nunca não incomoda ninguém. Mas para não ter o mesmo pé de igualdade. Tudo, guineense, o que não tem para guineense ter? Para não acabar de depender de companheiro, para não ser independente. Essa que verdadeira luta de coletivo estamos a trabalhar. Essa que verdadeira luta de nossos verdadeiros filhos de antigo combatente liberdade da pátria digna e Bissau. Vida que não pais dá, a nós aquilo que não dá. Aquilo que não dá. Jamais não cana permitir banalização na República Digna e Bissau. Doa quem doer. Doa a quem doer. Não há alerta, boss. Domingos, como assim ganha a eleição, e não dá partido a João Bernardo Vieira, nome de quem está lá, acho que 4, salvo erro. 4. Está lá João Bernardo Vieira, botei o Otávio Lopes, botei o Adieto Nandigna, botei o Odete Cimeiro. E seguinte que falei na da partida, mas a boss tudo bom, se como é na gana, boss. Recido Cipriano Cassama engana, homem bruta de homem, tio querido Cipriano Cassama, burice engana, é muito triste. Burice engana, é muito triste. Tudo que eu papel, estou com o choro, fala que ninguém traiu uma boa trair, mas a babu traiu a cabeça. Homem tem que ter dignidade e postura. Homem tem que ter dignidade e ter postura. E tio Cipriano Cassama, boca não fala. PAGC jamais cana vai governar Guiné-Bissau. Jamais cana vai governar Guiné-Bissau. Nunca. Bota meninos de escola. Meninos me se ba escola. Meninos me se ba escola. Meninos me se ba escola. Não me sonha menino não vai para a escola. Nunca me sonha menino sinta assim. Nunca me sonha menino batendo da esquerda à direita. Nunca me se governo que nem incentiva delinquência no país. Não camistece. Não camistece. Não camistece o governo que está na dando saúde. Não camistece. Por isso, não estou falando abaixo Aristides. Abaixo PAGC. Abaixo Domingos. Abaixo PAGC. Abaixo tudo dirigentes de PAGC. Vou pôr vergonha na cara. Doutorim, dimite. Pedi-vos demissão. Suma maneira que você está na pensa fácil. Atual ministro de educação de Guiné-Bissau está na preparação de demissão para ver de como e para ver de incompetência do atual governo de Guiné-Bissau que acaba de dar educação a filhos de Guiné-Bissau. Pauta que sei. Professores que apagado. Portas de escola que abre. Mais engraçado, governo como é fazer lançamento. Ou seja, é fazer abertura do ano letivo. Aonde?
Dr. Jorge, nem que manga de tempo um código e muito interessante, ba, para poder dar voz sobre a educação na Guiné-Bissau, sobretudo des colombianos, traficantes, que dá o passaporte, se necessário, se bom ou em perfeitas condições. Manga de tempo e bate saudades. E gente, se você tem noção de gente que está ligando, que está apontando, está Dr. Jorge Nenca, está Dr. Jorge Nenca. Para mim, eu acho que uma... Ou seja, você está muito, muito ocupado, que manga de coisas de fácil. E só uma boa volta, seja bem-vindo. Seja bem-vindo. E Guinenses, tudo que nós falou é muito triste, tudo que nós falou é muito triste. E acredito que a equipa técnica está pedindo ali para abrir linha e para dar espaço a 3 ou 4 ouvintes que comecem a dar sua opinião para ser breve. Quem comece a ligar para manifestar gosse, a equipa técnica está dando sinal ali de como para abrir linha gosse. E para falar equipa técnica e estádio também, e mas quem comece, só não sei na reta final, quem comece da sua opinião pesado breve. Quem comece da sua opinião pesado breve na tudo e na face. Muito triste, sinceramente, coisas de Guiné-Bissau. Médicos sei, é cara pagado, seu salário. Professores, cara pagado. Sindicato dos professores de Guiné-Bissau fala de como ano nulo. Fala de como ano nulo. E aí? Qual que boa opinião sobre nulidade de ano letivo 2018 e 2019 na República de Guiné-Bissau para um governo incompetente que está liderado para Aristides Zambrano Gomes, onde aqui tem os dirigentes do PAGC na tráfica 2 toneladas de cocaína puro na Guiné-Bissau? Qual é a sua opinião? Qual é a sua opinião? Se bem como a bondade tem saudades, tanto o prazer de ouvir voz de um verdadeiro filho de Guiné-Bissau na papiana de seus fatos relevantes. Muito interessante. E vou falar um tal brema que me estiver a papiar. Epa, ali Dário Morgado pedi como é para ligar. Dr. Jorge Nenque, muitíssimo bem. Parabéns para a Russa. Daniel, parabéns. Para Deus abençoar. Pequer-se-drito, na paz de Deus. E povo de Guiné-Bissau da Turce. Pensei que verdadeiro guineense somos nós. E Dário, se bom ouvir, posiciona bem. E Dário, na pedi, e me se entra. Nós estamos tentando entrar em contato com o Dário. Acredito que Dário tem condições para receber uma ligação já. Dário, nós estamos na chamamos, Quintobino, pega Dário. Alô? Muito boa noite. Muito boa noite, Dário. Boa noite, meu irmão. Como você está, meu irmão? Esse é Dário, graças a Deus. Dário, muito usa papia a partir de onde? Portugal. Ah, seja bem-vindo. Ainda bem que em Portugal você viu a história de Falcatrua de Domingos Simões Pereira, talvez vou poder avançar. E Dário, desde o início de edição, vou acompanhando e vou ver o que nós estamos abordando. Não falou de ano letivo 2018 e 2019, nulo na Guiné-Bissau, daqui o Sindicato dos Professores de Guiné-Bissau fala ano nulo. E greve no setor de saúde, e não falou também partidos políticos manda chamar no Ministério Público, onde é que houve eles, entre quais Madeira G15, IPRS e a PUP-DGB. E o Presidente da República recusa receber delegação de sede. O que é que eu fui falando sobre isso? O que é que eu estou falando igual nesse momento, sim? Para ver onde estava já tudo. Uhum. Olha, para ver que eu não quero respeitar em outro, na terra. Não gosto de injuto em outro. Respeito o tempo até na terra. Cada quem diz condições. Guinness, não te Dário de novo, não te Dário de novo. E tem gente que não está a falar como é que não é Dário. E Dário, você não chamou mais de novo, você não chamou de novo.
Na tenda chama Dário, Dário de novo. Dário. Insana tenda chama Dário, segundo Albino, posiciona para boa atendino. E Dário, insana ligou, inclusive, insana chamou. Insana chama Dário. Guinness, a voz que não vinha em perfeitas condições, vou falar Dário para posicionar, insana chamar, para ir atender ligação. Acabou de esquecer de compartilhar a transmissão nos diferentes grupos que vou fazer parte nele, na rede social. Assim podes vir te acompanhando na íntegra, perceber como nós estamos a ar, nós estamos a relatar factos que estão a acontecer na Guiné-Bissau neste preciso momento. Dário, segundo Albino, exatamente, não. Ou por enquanto, acredito que a vossa comunicação está bem. Sim. Boa noite. E quem é que está a falar? Enquanto Crispito que tem aqui terra, cara, quem diria que consegue nesse lugar? Ninguém quer dizer que está arriba de justiça. O curso de justiça chamou o tempo vai. Exatamente. Mas desde já estou tocando um bom assunto. Estou tocando um bom assunto que é muito importante. Ninguém quer estar acima de justiça. Se justiça chamou, tem que vai. Domingos Simões Pereira, na passada, ex-procurador-geral da República manda chamar para lá o Bill e nega. Simaranhas. Fabia. Brincadeira que está nela, na Quitera. E brincadeira. Essa é uma vergonha também, próprio. E uma vergonha para nós. Aos guinéis, toda parte do mundo que está, a maioria são aos um dia na segunda. Para ver que é meu passaporte próprio. O estado que está nela, aos um dia, e uma vergonha. O primeiro-ministro está falando com o passaporte de Guiné-Bissau, que ele é falso. Que ele é um gozo. E papiado, Que passaporte preciso é papiado muito para fácil. tirar fácil. Que ele é um gozo. Onde é que passaporte onde é que fácil, né? E cada pessoa que fácil. Que ele é brincadeira que é Exatamente. essa, né? E tem coisa de discurso que não acompanhava de nada no Mandinga. Que na papel falou como o primeiro-ministro cá pôde falar como que ele é passaporte falso, que ele é uma vergonha própria. Que ele é uma vergonha. Bom, olha. É parelepsimente, é sim tipo é povos. Ele já quer me falar como é MC bem-estar para a população de Guiné-Bissau. Somente que é MC para ser filho. Para que cansa populações? Para que cansa populações? Exato. Não. Relativamente à greve dos médicos no setor de saúde, o que é que eu poderia falar dela? Ele falou que o serviço tudo parte com o toque é vergonha para nós. É vergonha. E está da pena e vergonha. Ainda que eu estou a estar ali, sentir tudo o restante da visão. A ministra não está trabalhando, está põe na coisa fone, está não ouvindo notícia de visão, mas tudo o nada que está agradou. Está fazendo só pena. A nós não vem para ir em busca, mas alguém está me seguindo para ficar alguma coisa na visão. Mas se não vem coisa dessa, terá pena. Terá pena mesmo. Exatamente. Está pena. Eu vi Cabo E Verde. qual que projeção? Cabo Qual que Verde, projeção que está fazendo? Ou seja, leitura, aliás, qual que leitura que está fazendo desde atual executivo, liderado por Aristides Gomes? Aristides, aquele homem que está junto, vai lá. Um homem que está junto. Que ele pega o Renin nesse caso, agora é Cabo Verde. O problema é agarrar. O Renin nesse caso é Cabo Verde. O que é que não falou? Norte. Quanto bias que era a oportunidade? Quanto bias que era a oportunidade? Que fazia? Nada. Quanto bias que era a oportunidade? Que fazia? Nada. Três bias. Se ele outro, eu procuraria admitir. Se ele bater o governo, eu procuraria admitir. Que é que problema? Exatamente. Problema, Exatamente. yes. Problema, yes. Aí nem procurar uma paidita, porque o colega meu que liga, mas é que hora. Se uma vista vai na cama, pela montanha não faz embocado. Exatamente. E Isso é o que tem a relativamente procura.
Sim. Sim, eu falo de que é como está falando. Relativamente nulidade de ano na Guiné-Bissau. Ano nulo na Guiné-Bissau. Sindicato dos professores de Guiné-Bissau, papel, e primeiro e ministro de Educação, mês passado, e fora de Kumá, ano letivo, é da abertura de ano letivo na região de Bafotegui, papel. E nós vimos já o sindicato dos professores falando como se é capaz de dizer que vai dar aulas. Isso significa como ano nulo. Pauta que sei, ninguém quer saber se passa em Tchumba. O que é que eu podia falar sobre educação na Guiné-Bissau? Mesmo que o próprio, a maioria de estudantes que toma nota completa. É que toma apontamento completo. É que toma completo. Abertura, é falar para dizer abertura, é poucos dias ali na Bafata, que é falar abertura, que é só sistema de campanha que está nela. Que é sistema de campanha. Eu falo com uma arma na vai direito. Que é só coisa de política que é nesse dia que se quer. Não é preciso que ela falou. Isso. Porque eu ouvi que ela na rádio ainda, no noticiário, eu falei ainda bom, é possível, né? Mas eu vim para ter professor ainda fala coisa de greve. Eu falei, bom, esse cara tem por coisa. O problema Exato. mais grande que o Guinness tem é sistema de sintena mesa para papia. É catenel. É catenel. Aquilo é que o companheiro falou. É catenel. Na mano é bem. Homem, vou acompanhar o tempo para ter sistema de diálogo com o companheiro. Ou de saída. Bom, mas o que é que Exato. mais te depende? Nenhum ano só que passa, quanto mil toneladas que entra de droga? Controlo, Mentiu. cadê? Não, suponho, se não vai para você, aproximadamente 3 toneladas. 3 toneladas. Culpado de que ela Em catei? bruto. Em bruto. 3 toneladas. Melk não falou. Culpado de que ela catei? Não, Ninguém o cala governo assunto. só prende aí. Tudo e governo. Tudo, drogas que prendiam, membros do governo que está lá. Eles que Mas estavam. eu vou ser responsável de que agora. E que por isso que eu vou. Porque eu sou um dia tu, se tu tens passaporte de Guiné-Bissau, se não vai, é só viás, você é tipo suspeito. Ele Exatamente. também é uma vergonha para nós. Que ele é uma vergonha. E Exatamente. tem um caso também que me se tocou com a panela. Um caso que eu vivi ali na Lisboa mesmo. Na zona de Porto ali. Batalha, tu entra na coisa de Google. O que é que passa lá? 700 documentos que é apanhar, documento de Guiné-Bissau, tudo é falso. 700. É sim, 700 bustana de passaporte, né? documentos de que é falar dela. O passaporte de que é. Não preciso. Coisa de CEF. Coisa de CEF. E dá até bloqueio aqui. Eu vejo que gosto nisso tem documento de Guiné-Bissau. É entrevistar ali pé a cabeça. Um dia também, a maioria de gente que está ali na Lisboa, eu não falo ela. Eu vejo que a CFDAT é bloqueada. Na coisa do Google, sempre falam como Sabão, 700 documentos que não são PPU, tudo falso. não reporta secretos, pede sim informação sobre esse assunto. É não lembro daqui a investiga para se Não estudo. tem só na coisa do Google. Coisa de CF. Eu vejo que aquilo que vi mapa e um tempo que assim, coisa de documento foi bloqueado. Não é? Problema é esse. Na Londres também, com o Bimbi Noia também, coisa mesmo, na coisa de Google mesmo. E prima que, coisa, eu falei, tem algum dinheiro mais que está na suspeita, para ver que é, e peça de identificação só de Guiné-Bissau gosta. Vai estar tendo algum juízo ali, que ele é uma vergonha. Vai ter que esclarecer, gente, para gente se viva, quem é culpado de acusar. Não, gente está tendo coisa já, mais fácil, mais baixo. Mas eu tenho ainda espírito riba. Que lá Exatamente, foi a maioria exatamente. de Guiné-Bissau também, que tem a dupla na soldade. Na soldade de Guiné-Bissau, que não pode estar segundo ele, está muito bem daquela. A nós sempre, nós falamos, não morre, não ser Guiné, não continua a ser na Guiné. Mesmo em ter na soldade portuguesa, não ser sempre Guiné-Bissau. Nem estar sempre bandeira de Guiné-Bissau, quando apoiar. Exatamente. Essa palavra Deus dá boas nacionalismo. forças. Obrigado. Deus dá boas forças, coragem, porque é que o bom faz. É difícil, né? Em todo tipo de encontro, bom não vai. Que de bom, que de Obrigado. mal, você tem que passar por lá. Deus vai dar Obrigado. um dia e abençoe o negócio. Eu vou trabalhar agora, mas depois eu estou falando para bem, nem a. Eu vou discutir para ver Exatamente. se está aqui na visão. Deus dá Exatamente. boas forças.
Obrigado. Fundo de coração, sempre um abraço para dentro da Guiné-Dade. Por Deus e abençoe. Verdade, tudo bom. Verdade, bem cansado. E cansado, e também? Verdade, se quer ir bom, tudo está a mexer. Mas aqui me dá alguém culpa, para reconhecer culpa aos um dia. Para falar, não, não tenho culpa. Mas para reconhecer amanhã, ganha cair aqui meio melhor, é difícil. Exatamente. Com força, vou continuar assim. Com nós. Exatamente. Sobre obrigado. É, yes, fica bem, Pedro. Ok, outro. Fica bem, Pedro. Então, guineenses, nós não caminhar para a reta final de mais uma edição de Estamos a Trabalhar. E para falar, não acabei de papel que Dário, a partir de Portugal, que dá papel de passaportes na Portugal, é prendido 700 documentos. Falso nome de Guiné-Bissau. E guineenses, para falar, antes de não encerrar, a boca com Zane entra gosto e não falou, mantenha, senta no abraço. Senta um abraço extensivo de fundo de coração. Feliz noite. Um bom dia. Uma boa tarde. E quem importa, não é que busca nele. Mas a boa guineense, de fundo de coração, nós temos bom guineense positivo de todos nós. E para falar, não vamos fazer recapitulação. Não vamos fazer recapitulação de tudo que não papiamos. E assim para Bobo poder lembrar próprio em si. E, Dr. Jorge Nenck, é claro que sim, é inagendado, a boa, essa boa área própria, essa questão de relações internacionais, e, não é que não é bem para ver sobre esse assunto, e quando acaba assim, não me se esclarecer a opinião pública, e para autoridades competentes de Guiné-Bissau tomar medidas cabíveis, e junto de autoridades competentes de Cabo Verde, para estancar essa situação de maltrato a cidadãos guineenses. Uma vez que Cabo Verdeano está falando de como a nós tudo e um som, ou seja, povo de Guiné-Bissau e Cabo Verde, irmãos. Mas eu tenho que ter espírito de ama companheiro. E não só para pé na boca. Não. Jamais. Dr. Jorge Negri na agenda e não mandou mensagem no privado. Não é que não combinar num certo dia. Pô, bem, dentro de ter saudade de vós. Amigo, boa hora que nós está na tela, que ela conta com uma atenção, ou seja, uma concentração de 1000%. A gente está concentrando 1000%, fica 100%, mas já está concentrando 1000% para obter fatos relevantes em prol de desenvolvimento de Guiné-Bissau. E guineenses, que não vamos recapitular ali tópicos que nós vamos falar, que não é o papia baia dela, que não é fácil para lembrar, para recapitular a própria essa transmissão, no papel de anulidade de ano letivo 2018-2019 na Guiné-Bissau, e ano e nulo, Sindicato dos Professores Nacional de Guiné-Bissau, papel de como ano nulo, e não é que é pedir anulidade de ano próprio em si ao Ministério da Educação, e o próprio Ministro da Educação de Guiné-Bissau está na preparação de demissão para a via de incompetência do governo, ele que se falta se cabeça respeito, para ninguém se está falando de como, da autoria da Costa, ser o primeiro e ser o Ministro da Educação, e que faz nada. Não no papel. Se nunca faz nada, não conta com uma boa ministra fantasma, não faz nada, o bairro furta dinheiro. O bairro furta dinheiro, tem que deixar marca, suma General Sangue Fati, General Sumami, que deixa marca no aparelho de Estado, no Ministério da Educação Nacional. No governo de General Umaru Sissoko Embalo, tem que fazer. E também não recapitulou, não falou de greve de médicos na função pública de Guiné-Bissau, sobretudo no aparelho de Estado, setor de saúde de Guiné-Bissau, hospital está parado. O levantamento que foi sido, seis gente que moram no Hospital Nacional de Simão Mendes, só a AOS, que é greve, para ver, é feita a porta, tudo, ninguém acaba de trabalho. E obrigatório eles reivindicam seu direito e funcionários públicos também é ter esse assuntos, é ter esse por causas de resolver que dinheiro, se ninguém não trabalha, vou cana pagar, vou ficar escravo. Não lutando contra a escravatura, toco não tomou na independência, não acabo de vencer o mais escravo de PAGC, médicos de Guiné-Bissau. Parabéns, coletivo, estamos a trabalhar na solidariedade com vós. E próprio em si, presidente do Sindicato de Médicos de Guiné-Bissau, se puder bem entrar em contato com o coletivo, estamos a trabalhar, procura uma equipa a partir de Bissau, não reporta secretos que não quer revelar, mas sim, ainda tem um entrevista exclusiva que bom, depois para ti se ele para não relatar tudo ali, ou seja, se você não pode entrevistar direto assim, através de um membro, uma equipa técnica a partir de Bissau. E para falar, não falou também de como o Ministério Público de Guiné-Bissau convocou partidos políticos, sobretudo três partidos, e convocou o PRS, que é uma DG15, e convocou também
a pou PDGB de que a baio beles na caso de operação Navarra, como se vê como a polícia judiciária de Guiné-Bissau perde foco e nem diretor ao próprio campo se vê na decusa. No caso se vê também se a polícia judiciária de Guiné-Bissau recebe dinheiro e vai ficar inocente, se uma maneira que o DOCA internacional não fala, coisas factos não bem, DOCA fala e não revelar. E não falou também de como o presidente da República recusa receber delegação de CDAO. Havia uma vez delegação de CDAO no Hotel Ceiba, onde que tenta reunir com partidos políticos e nega da palavra a partidos políticos. Eu acho que, como eles dizem, senhores, os donos de Guiné-Bissau, mentira. Guiné-Bissau pertence aos verdadeiros filhos de Guiné-Bissau. E que ninguém de CDAO que não vem dando lição de moral. Nunca. Peage, sei que me se bem que falta respeito, mas vai acabar em breve. Ele acaba. Presidente da República de Guiné-Bissau, a sua excelência, Dr. José Mário Vaz, recusa recebê-los. Esta mostra como o governo que saia não tem um passo mais é que a poder dar. Cachar, mas me di a partir de Luxemburgo, me se dá voz, não dá uma coisa de 5 minutos. Se uma nossa na reta final não dividi, não despedi ouvintes, aliás, e nada well, para poder falar que se que a respeito do ministro. Mas é necessário não abrir tudo feito de Guiné-Bissau, boa opinião e válido. Ele tem nenhum tipo de... Muito boa noite. Acredito que frio com Zé, nós palina, acaba palina com Zé. Inverno na Cabal e na Cabal. Seja bem-vindo ao programa. Estamos a trabalhar. Manga de tempo que aparece na tela. Verdadeiro filho de Guiné-Bissau, isso uma boa, isso uma mim, assim que não me soube opinião de tudo e antes li. E quem importa, vou ligar o partido, ou seja, o que é que você é, mas boa opinião interessante. Avança. Não, eu estou em programa partidário, eu estou em programa para Guiné-Dade. Exatamente. Como não está participando sempre lá. Yeah. Um coisa só que me se participa para. Editar, eu não sei, alguém partilhou um vídeo que ele, o deputado Naro Mandinga, fazia. Mas eu acompanhei essa ideia, eu resumi também outra parte que eu não podia dar, tipo, uma contribuição sobre, ter aqui papel sobre o primeiro-ministro. Uhum. E de que, rapaz, como você fala, de 700 nós canto para como documentos guineenses que prendem a Portugal. Exato. E outra parte de justiça de Guiné-Bissau, mas não é que ainda fala, não, ninguém quer poder estar riba de justiça, mas. Não olha como a gente está riba de justiça de Guiné-Bissau. Que lá é que a surpresa para ninguém. Exato. O cobre para contar a parte, mas domingo chamado e nega tudo. Então, ele está riba de justiça. Que lá é surpresa para outro aqui. É que a surpresa para ninguém. Exato. Ok. Para não vai pagar pirrica assunto. E sobre a coisa de. Como é? Primeiro-ministro, que nada, mas ninguém cabe de papel falar com a. Aristide Gomes chega de falar como que passaporte de Zambrano que é falso. Uhum. Boa, é um insulto para uma nação mais. A bom primeiro ministro, botar gente dentro do ministério que na fábrica que não faz o passaporte falso. Uhum. Que a justiça que tem mais para aquilo. Que a tenta fugir de Zambrano para falar como que passaporte que é verdadeiro. Gobi entra mais na pior. Para ver, tirar passaporte falso dentro de ministérios. Então, Guiné-Bissau está falsificando mais passaporte. Que é um crime mais grave mais que tem no mundo. Uhum. Mas quem é que a regime se fugir para aí? Para sair de passaporte verdadeiro. Vou falar passaporte falso. Mas passaporte sai dentro do ministério. E bem falso mais. Então, Guiné-Bissau tem duas faixas. De fazer passaporte verdadeiro que passaporte falso. Mas, mais engraçado, esse passaporte tem uma assinatura de ministro de interior. Sim. Dois, próprio Aristides Gomes assina documento de que manda autorizar para fazer passaporte a tal Zambrano, que se sócio traficante. Sim. E tem uma assinatura de Suzy Barbosa, ministra de negócios estrangeiros. E tem uma assinatura mais de como Aristides nomeia aquilo como se conselheiro especial para tráfico de droga. E tem a assinatura. Mas... E tem uma assinatura mais de quem que manda pedir para quem que começa a fazer ponte próprio esse para atribuir aquilo a passaporte que bacaicinho. Bacaicinho. Com as provas tudo palpáveis, eles é mesmo, Aristides também falou de como é que a verdade. Quer dizer, argumento que não fala de Aristides. Você quer que ele ria? Você quer que ele ria? Bom, para deputados, para ignorar que parte e falar com o passaporte, e verdadeiro, e falso.
Gosi, é tá bom na que parte de verdadeiro. Para dizer sembrar no outro lado. Gosi, pepe, é baixo de ver caso, mas quem que está na trabalho de fazer passaporte falso, para ver aquilo tem esse... É também sem pena. Exatamente. Agora, como eu tive... Gosi, para de ter turbino com dinheiro que falso, para passaporte de Guiné-Bissau. Consigo, mas aquilo é crime. De nação, para ver... A bom, onde é que tudo onde é que não passa, falei o passaporte falso, tem num país. A bom, Guiné-Bissau tem problema. Exatamente. Não, também que agora ele falou como não, e racismo, outra coisa. Que é racismo? É que na Corona Cabo Verde. O tia Domingos vai Cabo Verde, vai para perto de Guiné, e chama Guiné de um narco-estado. Vai jura sair de Cabo Verde, e romper o sapato, e fazer tudo, e fazer vir, a gente olha, todo mundo olha. Que ele é calado, ninguém vai para perto. Exatamente. Que sai é como destino Cabo Verde. Ele sai de Brasil, escala para Cabo Verde, para Guiné-Bissau, se destino. Exato. Só que estado dal, nunca se sabe do conduto que é dal, que pode permitir a entrega de universidade, talvez por renovar seu passaporte. Exato. Não, nem com isso. Okay. Nem com isso. Esse está acontecendo. Sobretudo, a mim, em 2016, eu viajei para Guiné-Bissau, onde que o governo de Guiné-Bissau, dia 31 de dezembro de 2015, é tirado de circulação o passaporte digital. É tirado. De que autoriza para a gente circular com o passaporte biométrico. Mas sim, é convoca, é comunica todos os países que Guiné-Bissau tem a cooperação com eles. Ou seja, não é que a embaixada de Guiné-Bissau tem, é comunica tudo, gente. Lógico que serviços de imigração de Brasil, não por falar, Polícia Federal de Brasil, tem conhecimento. Mas só que a nós próprios, assim, não é que não relata um fato. De como é que existe emissão de serviço de passaporte ali no Brasil, ali, ainda, na altura. Então, o que é que eu faço? A hora que você viaja, até disse, você viaja, você vai aqui com o passaporte antigo, e que tem um problema, desde já que está dentro do prazo, está dentro do prazo, e que passa prazo, você pode viajar, que é normal. Mas se você vai entrar em Guiné, hora de vir sair mais no aeroporto, o próprio serviço de imigração de Guiné-Bissau, que está, deixa você sair aqui passaporte digital. Você tem que ter passaporte. Não, aquela que tem a saída. Exatamente, que tem a saída. Ela falou que tem que mudar o passaporte. E tem que entrar, mas não sei daquele, antes de falar isso. Assim, não, assim não é. Até a OSI não funciona. Okay. Até a OSI não funciona. Até a OSI. E não pode funcionar, porque tem que ter essa porra. E que a política é todo lado do mundo. Que é fato. Exato. Guiné-Bissau que tem a embaixada na Dubai. Então, filho de Guiné-Bissau na Dubai. Guiné-Bissau está lá. Se vai para que passaporte agora, como é que ele pode fazer para trocar aqui outro? A minha sobrinha, quando sai de Dubai, que está lá na Guiné. Se o passaporte passa, ele sai, vai ter Guiné. Ela fica lá. Mas um coisa é certo. Aristide Gomes, para bem justificar a gente, gosta de responder à Assembleia para contar eles como é quem que está fabricando aqui passaporte falso. Para a imagem de Guiné-Bissau. Que ela gosta que não me soube. Agora, de Zambrano, para não de Zambrano, deixa só Zambrano vai já. Agora, recebe também ministros, que ministras dentro de Guiné-Bissau, que tem gente que está fabricando, que está falsificando passaporte. Agora, você pede isso na Assembleia. Não, Guiné-Bissau, para ignorar, só você como pegar outra bucha que a menina sai. Exato. Está bem, entra na rede. É mais pior que fácil. Exato. Primeiro, estou falando com o passaporte falso, que sai dentro do ministério, mas é falso. Ok. Não, Richard, para mim só para esse mundo de gente. Para não vai na coisa de que quatro gentes que passam mal, rapaz, manda a busca se pedir na Guiné-Bissau. Ou seja, domingo, para que coisa na Cabo Verde? Segunda vez. E manda para jurar até que o hotel. Reserva do hotel. Cabo Verde está mandando de portão para jurar gente. Exato. E para piar, não é que você já Não é reportagem, não é? Calverano é de portal, mas para jurar bem que tudo que o hotel é que não reside, que rapaz. O que é que é lá? Para jurar no aeroporto, táxi na levar, para ver, tem o adresso de hotel. Exato. Então, para jurar, isso é na Guiné, e com seu hotel? E com seu hotel, mas como é que você quer que residência? Então, isso significa ilegal, irribantado. Tita pipoca, humilhado lá, e contar o tipo de cabelo que está põe nesse canto, mas que está põe. É mandar tirar, toca dar data na Cabo Verde, tem que sair na Cabo Verde. Esse quem? Tita Pipoca. Tita Pipoca, não conhece essa pessoa, mas um nome. É popular, e está dando esse vídeo sempre, e um bajudão bom.
Isso é portanto a vivila tudo, toque bebe guina, toque, é sempre coisa assim. Embora está para fazer aqui, se direto é tempo. E passa aí mesmo constrangimento na Cabo Verde. E passa, assume se busca, só escrever gosto para Tita, para pouco buscar próprio na Bucuza. Vou apontar, o que é que passa na Cabo Verde, Tita, pouco e passa. E vim dar um direto aí, papi, a mim bom, jubim, cala minha boca, nunca fala nada. Exato. Porque ele talvez não é acha como ele coja de mal, outro coisa parece bingo é como tipo e na culpa se cabeça outro coisa, mas não mesmo que tenha culpa, mas a maneira que é tratá-la é que é por trás de que maneira. Exatamente. Essa é a quarta vez que um hobby de outros que não passa lá com outro coisa como aquilo é por ir passa é que é por isso aí na rede social, mas é quatro que um hobby na rede social que passa na Cabo Verde, mas nunca um hobby. A mim isso era um cavriano, mistura com um cavriano. Décima primeira, na Canchungo, se não me engano. E caça uma judinha e de catacumba. Para se leva aqui para Judas, sem caiara, e leva para Cabo Verde. Uhum. Mas John bem, não sei que John, será que John deve falar? John também bem. Qual que diferença? A mim que eu não tenho diferença entre nós e caprianos. Mas uma coisa que não contou, e no estado. E que cabrianos? A mim, quanto bias que não está saindo para o Dakar? Não está puro pagando para comprar que? Saldo conduto não tem que pagar ali na Guiné, na Jigin. Exato. Não está pagando saldo conduto na Jigin. Para cambar que ele vai lá para pagar lá 1.000 francos. A mim que sou estudante, que carta de estudante, não tem que tirar a lesa passe na minha terra, mas. Será que é meu funcionário? Uhum. Não é desrespeitado tudo no nosso país. É como no outro lado lá. No nosso país não é desrespeitado tudo. É coisa lá que arranca nele. E tem um bias que é minha abre, canto corre, três corre. E tem de bula, e tem de engore, e tem de jigi. Exato. Tudo está pagando aquilo assim. Que corre, tudo está controlado assim. Buna bi massa bo figli di Guinea buna entra ma pa Guinea mas ki controllo su ma bo stranger Guinea. Comandami ora come na teka outro paese kuma vizinho paese germano sim. No. E tem que aqui retificado dentro paese. Tá, que realmente retificado, é de mudança e só não tira. Única solução de fazer mudança. Tira peja se não puder. Acaba com corrupção. Vou criar estruturas e infraestruturas para desenvolver o país. Que é mais que certo. E depois um coisa mais certo com ele. Não conta, meu irmão. Guiné-Bissau cana avança. Porque tudo coisa grava não cau. A mim papel num programa de homem de Espanha, ele não conta de Julia. Vamos falar como? País que está avança sem falar como é que que não precisa de homens fortes, mas não precisa de instituições fortes. Exato. Mas primeiro, o que é que nós gravamos na justiça? País que justiça que tem, meu irmão, que não acaba em nada. Que não é verdade. Você não é que grava? Justiça que tem. Segurança é zero. País que tem segurança e que tem desenvolvimento. Minha economia que está crescendo nada. Isso é verdade. Porque agora que eu falar com uma segurança que tem, investimento que tem. Investimento que tem, anta número de taxa de como taxa de desemprego mais não aumenta. Exato. Imagina a polícia para não prender alguém em botice, porque vão entregar a justiça. É também libertar-se de uma, para ver, é libertar. A não vive, a não, quem quer saber como, que empresário que me assado morto na Guiné, atualmente, que devido de dinheiro para guinense, para se dar o que está para aquilo? Exato. Agora, empresário que vem para investir, o que é que ele faz? Ele não enquadra outro gente para desemprego outro gente, e tem que dividir dinheiro, e ameaçar de morto. Mas, qual é amigo que não disse? Quem que não motiva mais para vir para investir naquilo? Ninguém. Ninguém agora. E cá não te canta. País que tem investimento e que pode desenvolver. Economia cá não cresce. Exato. Então, eu tive caso 12 de abril. Chinês matado. Quem que matou chinês? Segurança. Não pensa em desenvolvimento.
Mas na Kuma. E tem coisa que eu Kuma. Ora que nós fora, nós falando como não, guineenses é discriminar guineenses, é irracismo. E que é racismo? E que guineense trata guineense? Que não é com guineense vai receber fora? A minha guineense, um passa, manga de coisas no caminho. Exatamente. Um olhar. Mas o que que manda que o verão está fazendo o marroquino que está fazendo aquilo? A mim sai ali, não sai ali para a Guiné, caminho de Marrocos, não faz 12 horas de tempo na Marrocos. E andar no aeroporto, estou com cansa. Ninguém quer dizer nem nada. Exatamente. A mim, várias mas como é que o verão está fazendo? O aeroporto passa lá várias vezes e não tem nem nada de constrangimento, nem nada de humilhação. E que tem? O que que manda que coisa que acontece aqui, Milão? Enquanto eles falaram com eles, árabes, e é mais simples falar do branco. Eles que branco, eles é chamado de África Branca. Exato. Que coisa que está acontecendo, Guinense? E também não consigo, como país, um irmão. Que é que não falou como e não políticos, e não política que está mal. Instituição está mal. Mas é não mudei agora, se não mudar, que realmente, de fato, e esteja a tomar medidas cabíveis. Assim, para mudar o cenário. Não, meu irmão. Você pensa, a mim sempre começa essa maneira motivante. Mas se ela muda, para ver quem que sabe... Não, fica a mudança, não no Supremo Tribunal. A pancaria guineense, não a pancaria cabunca. E acaba. Não, não. E que é preciso? Ora, que é pancaria um guineense? Para você chamar Paulo Sanha. Para pancaria eles, para ver aquilo que está na posição. Gente que tem na cabeça do país, o instituição que está fraco, aquilo que ele pancadear para fachada de poder, para pôr gente que tem na cabeça, que tem na ujo, que tem na visão, que se recomenda guia o país para destino. Não cegos que não profunda o país, leva no fundo do oceano, gente fica na trocada de palma. Aquilo que ele pode pancadear para ver, aquilo que tem nessa filha de fora. Exatamente. Será que se vai pancadear o cabriano, você não sabe que filho que não sabe na caverna? Filho de coitado que não sabe mais? Filho de Paulo Sainz não sabe na caverna? E cara, você na Calverri. Filho de coitado que não vai sofrer mais na Calverri. Então, não é por tocar na Calverri. Não tem que tocar no Estado. Gente que está diante, que não toca na porta, que bate as portas, solta as pedras na câncaras para correr para amanhã cedo. Cada dia, para que dormir? Para que dele sono? Concordo. A única maneira que não pode resolver o problema. E aquelas? Para ver aquelas que não tomam dinheiro de Guiné-Bissau, aquelas que não levam seus filhos. Você viu isso agora, Néstor? Não, mas é que eu recebi isso, papi. Eu não tenho nem nada na Guiné-Bissau. Eu tenho esse mulher, eu tenho filho lá. Então, tudo está na França. Sem sombra de dúvida. Baixa, Yara. E aí, Yara? Dina, quer dizer, na Guiné-Bissau, vai ainda legal? Nunca. Vai ainda legal? Ok. Esse que é o problema. Licusa Gravanel. Nunca. Tem gente irresponsável. Tomei ele põe na pura, vai ter um gabel de giro. A mim falam que tem gaba pecado de giro. A mim tem gaba pecado, não tem gaba para si mérito. O que é que faz? Exatamente. E agora com uma baixa escola. Se está na turma, não significa giro, não. Então, gente que você começa fora de turma, mais tem, é mais concentrado. Parece como três dias. O que é que faz? Nada. O que é que inaugura? Fora de aquilo próprio. Antes de ser o ministro, primeiro-ministro, e era ministros e ministros do Bahia. Antes de 7 de junho. E com uma manga de cargos. Mas vou contar o que é que faz. Tem que me receber. Então, minha colega, é minha irmã, isso é no Brasil. Nós estamos discutindo que é caso sempre. Estou falando é recife intelectual. Não estou falando para trazer em cabeça. E mas como está considerado intelectual? Hã? Intelectual tipo mérito. E que é intelectual, bate como é que passa na carteira ou fala como é intelectual. Intelectual, mas como? Bem, bate em domingo, semana de prayer, como? E gente que diria passa na CPLP. Vamos falar como vai CPLP e que concurso público leva lá. Exatamente. E o que Kumba está conta? Oportunidade que leva lá. Que oportunistas de PS que pula. Exatamente. Que a OSA mesmo. Será que faz o concurso contra alguém ganhar ele? Kumba morreu aos dias de tudo ser engenheiros. Exatamente. Mas a Kumba vive ninguém ser engenheiro. Onde é que o domingo está para vir enfrentar a Kumba? E Kumba vira canto de asco para debate político. Quem que vai? Não pede isso? A voz Kumba que é olhado. Agora, engenheiro sai, botou a caraquinha lá, antena. Só que engenheiro não quer ser, só que engenheiro não sai lá. Mas, meu irmão, o único para resolver problema que o PDC não tem que ser radical.
Exatamente, concordo. Enquanto não tem radical, é bueno na parte de ano. Não tem problema, não tem problema. Tem que na canta carne. Exatamente. Só que uma coisa que está rebentando é coisa ali. E não tem que sair adiante. É partido político sem oposição. Não, é a hora que ele pega. O partido vai ficar lá, a nós para que não resolver que não há mundo. A nós que não resolver. Esse corre pera jamais que apresenta nada lá. Deputados que têm poder de bater governo, mais nada. Para eles que têm poder, eles que vêm com o governo. É bem de mesma urna. Jamais bem de urna caduca. Que é urna caduca já. Mas embora ele tenha esses poderes, ele que no meu governo, fora de poder. Então ele tem poder de bater, mas não é que seja fora de poder mesmo. Exatamente. Mas se no caso, esses moros que vêm legal com o governo, e nem deixar o Cid Gomes vir bater a Assembleia e falar isso com o Manaus, é que não marca mais data. Não consigo, mas é prazo que caduca de tudo. Esse que é tipo brincadeira. E tem que acabar. Hã? Gente, tem coisa que a gente tem na Guiné-Bissau. Bota nervo, toco com o Tapuri. Que é botando um adversário político, botando um IT. Na Ijuça, 4 anos de indemnizade. Gente que sai adiante, que anda posicionar. E tem? E tem dentro? Exatamente. Exatamente. Hã? Que hora que o Ranga Pepe é próprio, tá pirica assassino tudo, para eu estar ficando só com nervo. Só com nervo que tá levando. Ok, perante isso. Muito obrigado. Ok, muito obrigado, nosso junto. E Nacho Antônio Costa, que não tem nada combinado próprio em si, é, acredito que faleceu na terminal de autocarro, na Lisboa, e ele vai para Algarve. Mas acredito que Nacho Margos para contando como é que viagem. Não olha na linha, não acha que é disponível agora. Está. Muitíssimo obrigado, Cachar. Na okay. Falou muito obrigado a partir do Luxemburgo. Um forte abraço. Se Deus quiser, em breve, nesta que no Luxemburgo, não apresenta uma edição lá para boia, como é que não está apresentando o programa, estamos a trabalhar. É próprio uma edição. Ok, tenha boa noite. Tá. Força, meu irmão. Tá. Tchau. Guinness, não acabou de copiar com o Cachar, o Asmendi, a partir de Luxemburgo. É um Guinness que está orgulhando. Assim, não vou buscar arrastar, tem António. António Costa. Antônio Costa, Sibunobino, posiciona. São grande homem. Domingos, mas para sentir homem desse. Sentir medo desse homem. E alguém que está na conta passos de Domingos, mas para tudo passos que Domingo não dá. E está contando na. Alô? De Almeria. Muito boa noite, meu caro. Combatente, muito boa noite. Como é que está? Você está bonito, você está elegante demais, você está elegante, mas amigo Mago. Amigo Mago. É verdade. Ah, o Mago, o Mago, o Mago. Esse que faltou. Como é que está? Um sadrito. Bom, estou com o Bonoia, em Salina, Sevilha. Daqui a um bocadinho, um outro autocarro. Não sei do aeroporto Gogos. De Sevilha, bem apanhar o autocarro ali, não vai para destino final. No que diz respeito à questão de ensino, não é? Pensa. Bonobi? Nobio. Bonobi? Nobio, sim, Nobio. Sim, bom. No que diz respeito a ensino. A mim que está culpa Aristides, para ver de quê? Porque é um alguém que cacibi, e cacibi que aqui não faz, e que consegue governação, e é tomar ele por no adiante. Então ele comanda a mim que está culpado, para ver de quê? Quem que põe Aristides lá, aquilo que não tem que estar culpa? Quem que conselheiro especial de Aristides Gomes, se não me chama Domingos Mons Freire. Por isso mesmo, Aristides está lá só para figura. A não nunca pude culpar Aristides. Aristides, o que falar? O que ele está a fazer? Por isso mesmo, se o conselheiro especial e aquilo que foi anunciando nulo, para ver de quê? Se não repare. E falar de como 2018, 2019, e aquilo que tem que estar dado continuidade. E o que ele está dado continuidade, só lá no mês de janeiro ou fevereiro, que não dá início, 2019, 2020. Enquanto no Brasil,
2019-2020 e começa já em setembro. Na Portugal, isso. 2019-2020 e começa já. Na Gâmbia, uh-huh. Senegal, Mali, Mauritânia, Angola, Moçambique, São Tomé e Príncipe. E outros países, exato. 2019-2020 e começa em setembro. Mas a nossa Guiné-Bissau, 2018-2019, aquilo que na Bahia ainda até em janeiro. Então, gosto agora, ainda tem gente que está a falar de como Aristides é competente, alguém quadro, e entra assim, e sei assim. Mas não estou a dizer naquele aspecto. Não estou a dizer no aspecto de retrocidade que não impudo ao longo de 45 anos. Não está dado educação, para não poder refletir para a cabeça, para não ir andar com o pé, não pensar com a cabeça, não está dado aquilo educação. Mas por baixo do próprio Aristides, é um bocadinho de educação que tem. E demais políticos que estão na PGC, é um bocadinho de educação que tem. Estado guineense que investe nessa educação. Outros mandados para a Rússia, outros mandados para a União Soviética, outros mandados para Cuba, outros mandados para a Alemanha, outros mandados para Portugal e outros em outra parte do mundo. Que Estado guineense contribui nessa educação? E eles é PIN para bem dar na educação, é roubar na educação, é roubar na saúde, é roubar no tudo e mais alguma coisa. É não comprar casa na Europa, é te ensino nepotismo, clientelismo, amiguismo e tudo mais, é outro tipo de desenvolvimento que eles é poder, é te ensino. Esse é um dos desenvolvimentos que é poder. Nepotismo, clientelismo, amiguismo, corrupção, esse é o desenvolvimento que cambadas te ensino para Guiné-Bissau. Então, exato. A nós, enquanto juventude, não tem que ter dúvida. O que é bom para nós? Se não gosta de clientelismo, não gosta de corrupção, não gosta de nepotismo, então não vota na equipa de Aristides. Mas se não existe mudança, na verdade não existe mudança, não existe oportunidade para jovem, não existe para não ter saúde, não existe para não ter escola, não existe para água de fonte acabada que é no território de Bissau, para não ter água potável, não existe luz que água, não existe tudo mais alguma coisa de desenvolvimento e para não ter esse cartão para o médio. Mas se não existe, continua, nem clientelismo, corrupção, nepotismo, e para votar na equipa de Aristides Gomes. Por isso mesmo, a minha está culpa Aristides, mas sim, está culpa se conselheiro especial. Porque qual que é a função de conselheiro especial? E para o Bata indica, ministro, o que é que tem que estar fazendo? Gente, fala de como? Domingos e um doutor nato. Não canega, como é doutor nato. Mas ele é conselheiro especial de Aristides. Então, o que é que está conselheiro Aristides para ele? Aí está a grande dúvida. Exato. Isso que não tem que estar questionando. Porque ele é conselheiro especial de Aristides Gomes. Quem que está conselheiro Aristides? Que é ele que está falando Aristides para quem paga salário? A funcionários públicos? Não está apontando Aristides, não está falando. E ele que fala para que Aristides leva programa para a Assembleia? Assembleia. E ele mais que falou como para que Aristides leva Orçamento Geral do Estado na Assembleia? Porque o conselheiro especial, esse nome chama Domingos Simões Pereira. Aristides nega bem para a Assembleia e porque o conselheiro especial para o conselheiro. Aristides nega bem para o e que até certa bem responder ao Presidente da República que é um órgão sobre a soberania e que até bem responder para ele e porque o conselheiro especial que fala para que bem responder para ele. Então, o segundo não de doutoramento que ensino científico que Domingos aprende na diáspora, na Rússia, na Ucrânia, na Alemanha e na Portugal. Não de aquilo educação científica. Não tem questão, né? Porque doutor, engenheiro. Então, não agora aqui se caneta para conciliar Aristides, para falar Aristides como a Constituição da República falou como a quem que é legítimo representante do povo e presidente da República, seja lá quem for, que seja o presidente da República, e ele que é legítimo representante do povo. Então, o ministro de Negócios Estrangeiros, que é aprovado representante, falava como a então, ministro do negócio estrangeiro e Capudi vai representar a nação. Quem que tem que representar a nação e presidente da República? Então, disponibilizar verba para ir para as Nações Unidas e levar a voz para representar a nação guinense. Exatamente. Meu irmão, desde já que eu toquei no assunto próprio. E, caso de intervenção de Suzy Barbosa, fascino de um breve balanço, uma análise profunda. Obviamente, não, já, análise que nota, tu não vira, não faz uma analogia. Do ponto de vista política, é uma declaração inexistente. Para ver de que eu mandei inexistente. Nesse exato momento, há um mês atrás, tudo que é que deliberação, tudo que é que tomada de decisão que saiu no Conselho de Ministros é ilegal, é inconstitucional e que tem enquadramento jurídico. Ora, quando eu falei que tem enquadramento jurídico, para ver de que
porque o governo em si é que é legal. Então tudo que é que emite, tudo mandado que faz, e não faz na base de ilegalidade. Fabinho, é que a porque prova tem aquele instrumento, é que tem instrumento legal, porque o governo, de acordo com o regimento, e está falando de como, o governo, depois de 60 dias de tomada de posse, tem que ter levado o Orçamento Geral do Estado para aprovar. Exatamente. Junto com o programa do governo. Ele falou depois de 60 dias. Gosto agora, você já na 90 dias. Então, ele comanda tudo despacho que é emitido, ou tudo decisão que sai no Conselho de Ministros, e está sendo ilegal, porque o governo que tem a legitimidade de representar o povo. O único alguém que tem a legitimação de representar o povo neste momento, e dos gentes, que seja a Assembleia com o Presidente da República. Então, não vai haver competência da Assembleia com o Presidente da República. A Assembleia, deputados de nação, é ter elegido de uma forma direta de encostado na lista de partidos políticos. Agora, Presidente da República é um voto direto. Então, nesse caso, Presidente da República e ele que está acima também da Assembleia. Então, ele comanda tudo decisão que o Aristides toma no Conselho de Ministros, ilegal, inconstitucional, porque que tem a legitimação do povo. E se ele que tem a legitimação do povo, Presidente da República, José Mauro Vaz, o que tem que tá fazer? E tem que tá assumir responsabilidade, que tá passa para quê? Demissão desse governo imediatamente, e não só demissão do governo, mas sim, isso uma que tem que tá imputado crime administrativo. Ora, quando eu falo crime administrativo, e tá passa para quê? Nomeadamente, emissão de título de dívida de tesouro no valor de 15,2 milhões de euros. Que dinheiro a nós não pagar? E para além de que dinheiro, não recebe se para pagar funcionários públicos, se para pagar, se para compor estrada, se para fazer infraestruturação hospitalar ou escolar, ou se para dar continuidade ao estatuto de carreira docente que o professor nos exige ao longo de 20 anos. Ele exige. Brevemente, o governo, acho que creio que 2 semanas atrás, o governo contraria um dívida, de, não por falar o título de Estado, que faz o resgate, mas de novo, sobretudo, Geraldo Martins, que nunca sei nem lenga-lenga, na valor de 10 bilhões de francos CFA. Na valor de 10 bilhões de francos CFA. De novo. E ele, 10 bilhões. Dinheiro, 10 bilhões. Nem parlamento que recebe, nem que dinheiro, mas o que é que não faz que dinheiro? Exato. Então, agora que não está pedindo responsabilidade de Madense 15, com o de PRS e com o de a PUP DZB. O que é que tem que fazer? Ele tem que convocar uma sessão de emergência. Se o presidente da Assembleia nega convocar a sessão de emergência, não tem outra hipótese. Hipótese A. Qual que hipótese A? Está na execução da Constituição da República, o presidente da República pode convocar a sessão extraordinária na Assembleia. E o órgão Zomavo convoca a sessão extraordinária na Assembleia e não permite para deputados questionar esse ponto. E não só é ponto, suma que caso de droga também que é missível dele, e suma que é também missível de caso de omissão de passaporte. Através do Zomaf, a Assembleia podia abrir, porque a Constituição da República está falando com o Presidente da República e por convocar sessão extraordinária. Então, Madense 15, com o PRS, se Cipriano Nega vai abrir a Assembleia, ele tem que ter entre em consonância com o José Mauro Vaz para que ele convoque a sessão extraordinária. Na que sessão extraordinária, ele também vai discutir lá. Logo, que vai discutir lá, primeiro coisa, e para apontar os tiros, que 10 bilhões, que está correspondendo a 15,2 milhões de euros, onde é que vai? Onde é que pensa por? E tem que ter questionar. E agora que cada justificação de que lá, ou por exemplo, digamos assim, dinheiro se calhar com medo já, ou dinheiro se calhar é despassado já, o que é que nossa perante quer? Nossa perante há outro tipo de responsabilidade que está passando imediatamente de Tribunal de Conta. Porque de Tribunal de Conta, nesse exato momento, ele tem que estar posicionado como se fosse um órgão que tem que estar fiscalizar despesas e conta do governo. Então, exato. Logo, ele está falando crime administrativo. Ora que bem comprovado para o Ministério Público como é crime administrativo, quem que tem que estar responder para a Justiça? E o governo. Mas quem que não lidera o governo? E Aristides Gomes. E Aristides que não lidera executivo. Então, ele é Aristides, ele que tem que responder para crime administrativo. Ora que ele responde para crime administrativo, logo, imediatamente, e se excusa lá, se detenção. E não só se detenção, ora que prendido, e tem que ser levantado o caso de 2006. E tem que estar conta naquela parte do mundo que ele ouve, que hoje e está falando de como droga pode guardar no tesouro público. Ora que cá prova aquela, e tem que estar a prova, não de que paradeiro de que droga, porque não me sei se vende que vai. E tem que estar a prova. Se que consiga aprovar, então está na grava ainda mais. E pode sofrer 15 a 20 a 30 anos de prisão, Aristides Gomes. Logo assim, Guiné-Bissau
por dar passo rumo ao desenvolvimento. Porque Aristides em si é muito perigoso para a sociedade. O que é que manda é perigoso para a sociedade? A nós na Guiné-Bissau, nunca se viu que é tabaco de Irã. Nunca nós se viu que é tabaco de Irã. Mas contra Aristides, em 2016, e bilou o tabaco de Irã, e falei na guardar no Tesouro Público. A partir daí, a sociedade se viu que é tabaco de Irã. Através de quem? Através de Aristides. Então, ele comanda Aristides e prejudicial para a sociedade. E não só como para demitir esse governo, mas também que está passando necessariamente se detenção. Aristides tem que estar prendido para, de facto, para o país poder dar um passo à frente. Mas enquanto Aristides está na rua, nossa sociedade é na ser um mendigo, nossa sociedade é na tabaco salta, porque o fuma de tabaco de Irã, o capaz de matar, o capaz de assaltar, o capaz de famingar, o capaz de fazer tudo. Mas quem agora aqui, primeiro alguém que está sendo tabaco de Irã, é Aristides. Então Aristides tem que estar respondendo para a justiça. Exatamente. E, minha irmã, não vai para um caso, e não se pedir como a os seria o presidente da República recusar recebê-los. Presidente da República recusar recebê-los. E próprio CDO para ser reunião com partidos políticos, onde é que permite para partidos políticos papiar na reunião. E qual que análise que você o problema que está ali. Sua Excelência José Mauro Vaz, ele que disse a falta de respeito, tudo para ser cabeça. Para ver o que é que mandei disse a falta de respeito para ser cabeça. A nós nunca, na Guiné-Bissau, não fazia eleição para poder legitimar a CDO. Nunca não fazia eleição na Guiné-Bissau para legitimar a União Europeia. Nunca não fazia eleição na Guiné-Bissau para legitimar P5. Nunca não fazia. A nós, não também para eleição para legitimar nós, deputados e que presidente da República. Nesse caso, é do Gintes, quem que o órgão máximo de soberania, se não me chama presidente da República. Então, o que é que o Zomaf tem que estar fazendo nesse exato momento? Ele vai falar sério a hora de comar, com o P5, para trazer boca no assunto interno de Guiné-Bissau. Ora, quando nós falamos de assunto interno de Guiné-Bissau, ele tá passando necessariamente organização de eleições presidencial, ele está passando necessariamente correção de omissão que nós falamos dele, de governo. Ora, quando nós falamos de assuntos internos de um Estado soberano, ele está passando também necessariamente no que diz respeito à governação. Então, se a CDAO nunca ir de maneira nenhuma, e capo de chamar no representante de no candidato a presidencial, o que vou falar é que tem direito à palavra e que tem falta de respeito mais do que essa. Isso quer dizer, se a CDAO, aquele parceiro, que tem que tapuir obrigatoriamente para o presidente certa com restos de candidato. Naquela parte do mundo que nós está. Então, ele comanda José Mauro Vaz, o que é que ele tem que estar fazendo nesse exato momento? É de noite, ele tem que estar declarando estado de sítio e de emergência. E acaba aí fazer carta para as Nações Unidas. E declara todo tipo de abuso. Que falta de respeito com a gente tentando não fazer a Guiné-Bissau. Logo, a partir daí, todo embaixador, hoje como a gente esquece o que é que tem. Embaixadores, quem que tem deles credencial e presidente da República? E que o governo, nem que a Assembleia. Então, logo, o que é que tem que estar fazendo? A partir de agosto, todo embaixador que interfere no assunto interno do Guiné-Bissau, para ir fazer carta para esse país de origem, e fala 24 horas, que eu estou a boa embaixada na Guiné-Bissau. Logo, e rouba eles credencial e cerca eles espoticamente. E hora que cerca eles espoticamente, e bate o governo de Aristides Gomes, alegando para quê? E tem que estar alegando como? E que tem coabitação entre presidência com governo. Exatamente. De acordo com a Constituição da República, de acordo com a lei, governo, semanalmente, e tem que estar respondendo a presidente da República com bias. Semanalmente. Exato. Mas Aristides, e responder a presidente, e acaba, e que está pagando salário, e acaba, verbas para a presidência e cortar, este passa a falar de falta de respeito. E segundo ponto, Aristides que está respondendo à Assembleia Nacional Popular. E corre 1.001 quilômetros da Assembleia, ele vai responder. Para ver de que abuso de poder. Repare uma coisa. Se no regimento falou de como, depois de 60 dias que tem que estar levando o orçamento com o programa, não seja nos 90 dias. Qual lei que fez isso na batista para não lei, não é que não está nele 100 dias ou 150 dias. Porque 90 dias que está lá. Não. 60 dias que está lá. A nona regimento está lá 60 dias. Não seja nos 90 dias.
Cal lei gosto que disse na batici, para bem falar no Manaus, depois de 60 dias, não tem também 150 dias. Petici no que regimento por não lei. Petici no que lá. Então logo ele comanda, Zomav que tem que acabar que ele falta respeito tudo. E tem que bater o governo imediatamente. Porque se acabar bater o governo, o que é que nem acontece? A Recife não organiza a eleição, e nada domingo se puder, e acaba ainda prender Zomav, ele Zomav, e não prende ele, a Recife coisa. E não prende ele. Acaba aí, quando acaba de prender ele, rouba esse bem tudo. Exatamente. Então, ele comanda, suma nesse momento, ele ainda é presidente da República, e tem que bater o governo de Aristides, e cabe ele prender Yanan Aristides. Porque se quer prender Aristides, Aristides nada Domingos Poder, e cabe ainda prender, ainda prender José Amaro Vaz. Bom, exato. Não sabe na... É, para falar... Guineenses, uma maneira que eu acredito que se António da Costa está em intervenção. E tem questão que o nome se batisse ali, uma questão polêmica, que a gente não tenta fazer comparação, mas acredito que tudo a gente não compreende. E questão é a seguinte: a gente está a fazer comparação do governo Domingos Simões Pereira, que general Umaro Cissa com embalo, quem que mais faz algo, quem que disse a marca, mas é óbvio e claro de que general Umaro Cissa com embalo disse a marca na parede do Estado e para ver aquilo que Guedes gosta dela. E, não acredito de como tudo que António Costa falou sobre o Presidente da República e o próprio Presidente da República na tomar iniciativa de fato e depois pediu como aqui poder resolver esse problema para BCE na hora própria em si, pediu as prerrogativas próprias em si que a Constituição da República está dada em prol de Guiné-Bissau para fazer e para ver se aquilo não compra outra confusão amanhã que não cara bem poder resolver aquilo ser o mais grande. Guineenses, até lá, Nono Fala Boas, muito obrigado de fundo de coração e para falar, se Deus quiser, amanhã não está mais no mesmo horário e participar os fatos para relatar tudo o que está acontecendo em Guiné-Bissau, porque é necessário que tudo fique em Guiné-Bissau, se pedir o que está a passar de perto na Guiné-Bissau, um momento muito delicado e preparar boa consciência de boa pensa direito naquilo que boa vota. E não repetir mais ano nulo na Guiné-Bissau, médicos fazem greve, e Ministério Público convoca partidos políticos, MADG 15, PRS e a PUPDGB para revelar fatos de tráfico de cocaína que o PAJC entra na Guiné-Bissau. O Presidente da República recusa, recebeu CDO, e não é que CDO nega a partidos políticos, opinião papel, e no papel que Dário a partir de Portugal. E depois não vi papel que cachar, não vi papel que cachar o ar, Mendi, a partir de Luxemburgo, e no papel que António Costa, a partir de Portugal, que dá também si opinião. A boa companhia tele sete um abraço fraterno de dignidade, e que importa a distância, não é que busca mas sim espírito com unino e de Guiné, quando tem um país positivo, bem organizado, para tudo que gente vive na igualdade. Nós estamos juntos, e Guineenses, de costume, não noticiamos música de Yano Salou, que não conheço com ele, que não noticiamos música muito bonita e interessante, para boa bem música, tudo, atenção. E amanhã não está no mesmo horário, conta para o companheiro, não está no mesmo horário, e compartilhe a transmissão. Compartilhe a transmissão em diferentes grupos, que façam parte na rede social, se você puder, passar para Instagram, passar para a página própria e assim na Facebook e demais outras plataformas. Compartilhar no WhatsApp, assim para outros guintes por receber com uma transmissão no Curiba, no Consana Cabagossi, mas guintes precisa de opiniões válidas, interessantes, tudo em prol do desenvolvimento digno e missão. Aqui estamos. Vamos lutar hoje, amanhã e para sempre. Abraço fraterno a todos os filhos de Guiné-Bissau e tudo, irmãos cabo-verdianos. Mas se vão maltratar, não vão maltratar vós. A luta continua. Guiné-Bissau é primeiro. Aqui está. Guiné-Bissau é primeiro. Vamos lutar hoje, amanhã e para sempre. Você dá um abraço fraterno de dignidade a vós acompanhando tele. Homem com filho. Ia me mais enviar. Se me enterra tudo no meu sonho, gosto para de sal germinar, para ir crescer e para desenvolver. Embora a natureza está no mundo, não tem como governar com responsabilidade. Se deixa levar para a ganância, com a atitude de dominar, se tudo de bom na socorro, mas sim, não guardar.
guardado no hospital e no postal suma dom gratuito, que não tem que cuidar e não pôr ao serviço de nós irmãos mais desfavorecidos. Ah, Guiné-Bissau, sofri, mama Guiné, você vê como eu tenho medo, aí a nós com a limpa o dharma, liberdade ou para chorar. Conversa entre irmãos, havia política cansada, minha irmã.